Cícero Lazaro compartilhou a live. Oi, Cícero. Bom dia, bom dia. Alexandro compartilhou a live. Bom dia. Sem música, porque não tô a fim de tomar ban, não, hein? Deixa eu só compartilhar Alexandro aqui. curtiu a live. Obrigada, Alex. Eita, meu Deus, compartilhando os bagulho errado aqui. Jéssica Couto curtiu a live. Que dia é hoje, gente? Hoje é domingo. Hoje é terça, né? Cícero Lazaro curtiu a Oi, live. Alex, seguidor fiel. Ai, gente. Deixa eu dar uma esquentada aqui que depois eu vou First Blood. pro Insanua Gladiadores. curtiu a live. Gladiadores tá top, ó. Dá uma esquentada na mira aqui. Correu, é piriquete. Eita, caraca. Eita, tomei um na boca! Olha que analógico fedorento. Que pena, eu lá pedi aquelas músicas lá que você gosta, não sei o nome da banda. Eu posso passar pra você a playlist? Será que tem como eu compartilhar a playlist com você? É uma playlist que eu tenho no YT. Pô, já tomei um na boca logo de primeira, né? Essa M500 é nojenta. Eu acho que tem como eu compartilhar minha playlist, se eu colocar ela pública. Eu vou ver depois como é que é e aí eu te passo. Olha que moleque apelão. Ele matou um de foice. Ele me matou de M500 e matou o outro de USP. Ele fez uma kill com cada arma. Tamires Araújo curtiu a live. Oi, Tami. Que moleque nojento. Deixa eu ver minha cara, gente. Como é que tá? Meu Deus, eu fico parecendo que eu, sei lá. Não gosto. É da hora aquelas músicas? Pois é, mas tem gente denunciando. Ontem eu tava vendo, tinha umas lives lá com música de boa. Todo mundo usando música normal. É as minhas que o povo fica fazendo graça. Ah, tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui em cima. Meu Deus, só tem mão. Eu vou morrer. First blood. Gente, tá muito duro minha sense. Que desgrama é essa? Que eu tô de horrível. Tô sentindo pesadíssimo. Deixa eu ver mais configuração mudou aqui. Parece que mudou mesmo. Marcar essa aqui. Vou dar uma aplicar aqui. Acho que mudou minha DPI do meu mouse. Tá aparecendo nada, tá linda como sempre. Ah, sua boba. Tô parecendo que eu tô, sei lá, pálida. Parecendo o Michael Jackson? O Michael Jackson?
Deixa eu fixar. Oxe, eu tô na conta de quem que eu não consigo fixar? Marcelos Paiva compartilhou a live. Lottery kill. Eu não consigo fixar. Oi, Flávio. É a piorzinha do momento, hein? Marcelos Paiva curtiu a live. Assim está podre, podrinha. Podrinha, podrinha. Aí, ó, Tamir Mara. Obrigada, Tami, por ter compartilhado, por ter fixado. Ei, o engajamento tá como? Só o suco. Tá nada? Tô parecendo o Michael. Michael, eles não ligam pra gente. Ah, tá duro. Eu tô sentindo que tem alguma coisa pesando aqui. Tá duro meu analógico. Eu tenho que comprar um produtinho pra botar nas teclas. Valeu. Ou é coisa pra comprar. Araújo curtiu a live. Oi, obrigada por ter pelo Curtiu a like. live. Eu tô achando que tá dura a minha sense do. Tá durinho. Não sei o que que é. Obrigada quem chegou agora. Sejam bem-vindos. Hoje é terça-feira, né, gente? Feliz terça pra vocês. Preciso de Eu vou equipamento. pro Gladiadores. Já já. 2x2. Que tá top. Oi, Elias Rodrigues. Tudo bom, Elias? Bom dia. Sim, isso é ruim. Mas tá ruim mesmo. Se for um cara melhorzinho assim. Ele vai querer salvar, que ele é gado. Ó, tem uma cabeça ali, né? Tem uma cabeça aqui. Ah, ela desceu. Imagina se a Sen estivesse boa. Ô, Flávio, você perdeu na época. Que eu usava o x86, meu Deus, era só capa, meu pai do céu, e não era porque era cheat, não, é porque ele estabilizava o FPS e não pinava um tiro, é uma delícia. Foi o tempo que eu mais tenho clipada de arma de um tiro, foi acho que março, parece. Aí depois de tirar o x86, fica travando. É linda da cabeça aos pés. Tudo você é incrível. Olha! Que milagre é esse, gente? Vai chover o Cícero me elogiando, olha. Vai chover. Ele nunca me elogia, não. Ele só me metia o pau. Metia o pau de falar mal, né? Essas mentes poluídas já até pensam. Tá com duas, Vector! Ai, que rata! Eita, teclinha. Tá achando bugadinho. Ah, os cara quitou. Aquele cara não. Acho que aquele cara não quitou, não. Os cara não aguentou. Acho que ele não quitou, não, que ele tava escondidinho. Ô, Dilissa. E aí, Jéssica, essa sumida? Mete. É? Você tem as mentes poluídas aí? Eu, hein? Eu, hein? Já falei, já me defendi antes mesmo de ver o ataque. Vou pro Gladiadores. O Gladiadores ranqueado saiu, né, gente? Que pena. Eu vou duo. Juro que não pensei. Você é a primeira a pensar besteira, Jéssica. Você tá sumida.
Mas você é a mente mais poluída que eu já vi no universo. Mas ela não deixa de ter essa língua grande, meu pai amado. Eu não, que é língua grande, é o Luiz. Luiz Linguarudo. Pra quem pegou essa arma cansada, mano. Eu tô sem senso de SBD. Ai, ferrou, mano. Eu tô sem senso! SVD, não dá! A carapina ainda vai. Eu sou, ó. Essa arma velha eu vou pegar de atiradeira. O cara tá parado, velho. Aí me quebra. Eu vou ligar a cal pra ele ouvir. Calma. Eu tô sem senso, eu tô falando pra vocês. De arma de SVD é muito pesada pra minha senso. Ah, não. Fica aí daí de cima, não, porrinha. Mulher que não tá fazendo nada, hein? Daniel, pelo desejo 10 estrelas, a alma do Você é, amor. Jéssica. Você é o capetinho, Jéssica é capetinha. Alexandre Ô, Bastos, meu amorzão. bem-vindo. Tudo bom, chuchu? Jorge Luiz compartilhou a live. Como é que você tá, chuchuzita? Obrigada pelas estrelas, minha deusa. Bom dia, Jorginho. Como é que você tá? A live. Vou olhar a costa, né? Cadê o outro? Obrigada, Jorginho. Cadê o outro? Eu tenho medo de coxinha. Tô com fome. Tá com fome? Isso aí é academia, sugando todas as energias. Queimou a caloria do cão. Aí fica na fome, ó. Fome. Eu tô precisando fazer queimar umas calorias, porque eu ando tão sem fome. Ô, nerd. Esse cara aqui. Aí, me lascou. Pegou peito. Eita! Pegou pulmão. Tô indo com a vida. Acho que ela não gosta muito de mim. Ô, Jorginho, se você souber as labutas que eu passo, meu príncipe. Eu já teria desistido há muito tempo. Se eu soubesse o tanto de, como é? De provação que eu passo, você teria ter endoidado. Mas é isso. O que faz a gente permanecer firme e forte é Deus, né? Mas é isso. Nunca desistir dos seus sonhos, das suas vidas, tá? Clayton Okaida Porque quem compartilhou a sofre live. bastante, Deus tem um plano maior. Ai, para de jogar coisa em mim, seu fedor. Olha isso. Virou uma bagunceira. Ah, mano, na cara dele a minha mira ele não pegou. Tá bom, obrigada. Quer um bolinho pra você? Pega um bolinho lá. Bom dia, Gustavo. Tudo bom, Gustavinho? Acordei cedo, aí dá fome rápido. Eu acordei, chuchu, 4 horas da manhã, não dormi mais. Você acredita? Pô, menino, me ajuda aí, né, cara? Me ajuda aí, a mira na cara do... Pô, esse menino só toma na cara, mano. Que diabo é isso? Que diabo é isso que esse moleque só toma na cara? Que diabo é isso que esse menino só toma na cara, gente? Meu duo, piorzinho do momento. Fala física. Você viu a minha mira na cara dele? E não pegou capa, pegou peito. Oi, Josézinho. Como é que tá, José? Raquel Oliveira Melhor do mundo. curtiu a live. Calma, sem apavoro, menina. Cheguei. O José parece o Zé Bonitinho, mano. Sabe o Zé Bonitinho? Robson Juan curtiu a live. Caraca! Oi, Robson Juan. Vai vir os dois em mim, quer ver? Aí! Tocou. Morri.
quero só rilar, pelo amor de Deus, por favor. Sem covardia. Eu falo pra vocês, minha ciência no começo é uma, depois é outra. Deus te ouça, Chuchu. Vou cuidar aqui umas coisas. Boa live. Obrigada, meu príncipe, pela presença. Você é uma joia linda. Que Deus esculpiu em forma de mulher. Obrigada, Cícero. Espero que você esteja falando verdade, viu, Cícero? Ah, não. Eu não vou de SVD, não, que eu tô sem seis. Ah, covardia. Deixa eu rilar pra X1. Ah, se eu tivesse com a vida cheia, eu tinha matado, tropa. O menino pareceu teu duo. Parece eu teu duo. Você joga muito, palhaça. É porque eu fui falar e aí ele não quis jogar mais, né? Aí tá metendo louco, mas eu tô carregando. Olha isso, 10 kills. Eu tô fazendo os caras passar mal, só que ele está me engolindo. Cadê minha arma? É no soco, é. Por que que... Eu tô sem... Tropa. Ah, perdi por causa que eu tô sem arma. Eu não comprei arma. Ah, esqueci. Mas eu amassei. Eu fiz 10 kills sozinha, mané. Carreguei essa porra aqui, ó, nas costas. É porque eu esqueci de comprar arma. Eu fiquei lendo nos comentários. Paulo Henrique, Tá falando de curtiu a live. verdade? Vou dar nem like pra esse cocô. Tá jogando muito? Deu capa lá, por pouco leva esse outro. Pois é, o meu duo não fez nada. Deu 300 de dano. É de onde esse anjo? Ô, Juscelio, eu sou da Bahia. Ô, menina, fui olhar o chat e eu achei que alguém ia comprar a arma. E não compraram. Era eu que tinha que comprar a arma. Oh, meu Deus. Que lesa. Gente, quem puder compartilhar a livezinha aí, tá bom? Leva a live um pouco mais longe. Eu não sei, o gajamento tá bem cansado ultimamente. Tá parecendo eu jogando, só morre. Você é, José, viu? Eu deito um, falo, ruxa, José, ruxa. José vai lá e morre ainda. Ah, não. Ah, 06, viu? Bora, Vinizinho, bagaçar. Os caras fobam na águia. Quem escolheu essa arma? Moleque aqui. Na cara dele. Como é que não acerta? Minha mira não cola na cara. Minha mira não cola. Minha terra querida, onde eu nasci. Você é baiano, é? Que legal, Juscelio. Encontro pouca gente da Bahia, você acredita? Que belo cabelo você tem, Jess. É porque eu lavei, sabe? Quando tá suja, você não é bonito. Não, mentira, eu lavo todo dia. Tem bela voz? Obrigada, meu amor. José Ruxador. José é louco. Ele só morre. Curtiu a live. Olha isso, gente! Eu não tô conseguindo clicar! Esses caras pegou águia porque eles já é aqueles ratos de águia. Meu! E olha que minha ciência estava boa de águia. Eita, o Vinizinho! Tô lasqueira. Oi, Eric! A mira na cara do cara não vai. Não, não tá indo, não. Depois da atualização, não tá colando meu tiro. Tem hora que buga e não gruda no cara. Ah, não. Ainda bem que é águia. Meu, tirou. Acabou minha essência de águia. Quem que tá escolhendo a arma aí? Vai escolher um UMP. Cadê minha UMP, gente? Por que que minha arma não tá vindo? Quantos aninhos? Eu tenho 15. Ai, filha da puta.
Olha isso, mano. Não tá. Esses caras. Olha, ele ficou com 4 de vida! Ele ficou com 4 de vida, tropa. Não tem condição, não. Ele ficou com 4 de vida. Não era 16? É porque tá errado, né? Data de nascimento. Não morre! Oi, João Pedreiro. Oi, Cleitinho. Ó, Cleitinho, tô falando com você, viu? Tá escutando, né? Meu tiro não tá pegando, vocês viram? Ponto. Ah, não. Olha porque os caras pegou. Gente, eu não sei jogar de carga extra. Por isso que é chato, que eles ficam. Ixi, seu putinho. Meu! Ferrou. Olha lá, tá cada um na ponta. Os caras pegam carga extra. Que sacanagem, gente. Vai se ferrar. Por que que é eles que estão escolhendo as armas? Tá errada a data, entendi. Tá errado. Minha avó falou que me. Que me. Como é que fala? Minha certidão é. Toma, seu otário. Bora nesse puto logo, bora nesse puto logo. Bora. Toma, seu atraso. Tudo bom, skatinho? Também não sei jogar com essa mão. Que arma nojenta. Quem que pega isso pra jogar, meu pai? Pegar essa aqui, sou eu que escolho. É a última rodada dele, se eles ganharem. Mas eu tô sem Maro, ó, pra usar minha fama. Eita! Eu tá pegando em mim o tiro! Oh, meu Deus, o menino entregou! Ele caiu nas costas! Não era pra ele ter caído. Foi registrado muito tempo depois, né? Sim! Minha avó falou que ela também, por exemplo, minha avó disse que ela não registra, ela tem 74 anos. Ela falou que ela tem 10 anos que botaram a mais. Por exemplo, registrou ela com 16, né? Mas daí botaram 26. Minha avó vive dizendo que por isso que ela não. Vocês não viram minha avó ontem, né? Quem viu foi a Tamires e a Dani. A minha avó ontem. Oh, meu Deus. Minha avó apareceu aqui na live, né, Jéssica? Aí ela ficou atrás de mim aqui, igual um zumbi com os braços assim, ó, olhando pra eu jogando. Eu falei, vó, tá todo mundo te vendo, né? Ela falou, você me vendo, mas se eu não tô me vendo, como é que ele está me vendo? Ai, meu Deus, eu tô só tomando na cara. Ela falou, mas se eu não tô me vendo, como é que ele está me vendo? Ai, meu Deus, libera código, libera o Eric. Pessoal fortalecendo o likezão, aí eu vou liberar código sim. Paulo Goulart curtiu a live. Oi, Paulo Goulart. Fofa, muito fofa. Aí eu tive que abrir o OBS, né? Pra ela se ver. Tá os dois aqui, hein? Aí tá ferrando. Gustavo Alex curtiu a Fiquei live. encurralada. Fiquei encurralada. Obrigada quem tá fortalecendo o likezão. Quem puder compartilhar. Eu já vou abrir pra vocês jogarem comigo. Isso aqui é bom pra treinar, né, gente? Ivandro dos Santos compartilhou a live. Oi, Ivandro. Eu não vou pegar isso aqui porque eles vão dar só peitão na gente de AC80. Vocês foram na moita e deixou o povo no grupo? Eu deixei? Eu não vi. É porque quando eu vou abrir live Ivandro dos eu Santos silencio o curtiu a live. celular. Porque minha avó começa a ligar, minha filha. Aí eu já boto no silencioso. Eu não vi que tinha notificação. Aí eu falei lá no grupo que eu já ia abrir live, ué. NJ curtiu a live. Tá dando umas travadas meu analógico. E não cai não, mafioso.
cara aqui, ó. Eu tô falando, é quando eu tenho a sense, né, papai? Né, papicho? Obrigada pelo clipe, Jéssicazinha. Tá com saudade, Jéssica, de você. Da sua língua grande. O menino falou que eu sou linguado, mas ele tava se referindo a você, né? Você tá ligado. Olha eu causando a discórdia. Não cai, não, mafioso? Onde tá atirando em mim, essa piranha? Como assim? Boa. Ai! Que susto, mané. O cara bro, já colou em mim assim com sangue na veia. Oi, Ducalis. Bom dia. Eu já causando a Discord falando que o Cícero tá falando era dessa Jéssica aí. Ô, Cauê da Silva. Obrigada quem tá fortalecendo. Vocês quiserem jogar, tropinha? Já vou abrir pra vocês jogarem comigo. Vocês querem? Não li, que eu só brigo com o Matheus. Ai, meu Deus, eu não sei jogar de 12, não. Ih, só peito. Eita. Nem quis segurar o dedo, porque não tá indo capa. Língua grande. Minha língua é pequena. Aham. Eu lembro. Viu? Só peitones. Lucas Wagner curtiu a live. Ih, mafioso pegou. Só briga com a... com o Matheus, outras pessoas entrando e ela brigando também. Desse jeito. Ai, meu Deus, o Gesso e o José que sabe. Neu boa. Vocês gostam de jogar gladiadores? Vou dar um like pro mafioso, jogou muito. Vamos embora. Gladiations. Cadê a Dani? A Dani sumiu. Ah, já sumiu, sim. Oi, quem é vivo sempre aparece, né? Valdir. Valmi. Esse seu gente. Eu sou ogra, não dá. Eu pareço um moleque jogando. Começa a brigar. Aí o povo não tá acostumado a ver menina competitiva, brigando. E as meninas normalmente aceitam tudo numa boa, né? Aí eu fico brigando porque fez merda no jogo. Cadê o código? Vou já jogar, Eric. Deixa eu ver quantos likes. Se bater a metinha de like. Porque tá tão cansadinho o like, sabe? Eu peço só que a pessoa compartilha. Só que a pessoa compartilha minha livezinha. Só isso. Vou pra ajudar, né? Ajudar a pagar as continhas, a energia que a gente gasta. Deve tá comendo, deve tá comendo. Ixi, é mesmo. Essa pantufa não deixa mais lento? Não, ué. É no pé. Pantufa é de pano, né? Oh, não morre nunca? Ah, agora ficou os dois ali. Ah, tá os dois escondidos no gelo aí, não dá, né? Vem um de cada vez. Por que que vem boot no meu, no, comigo? Meu amigo não sai da base, cara. Por que você não joga, Vitória? Meu, joga. Liga esse CR7 aí, parceira. Liga essa bolha, velha, cansada. Até me deu um soluço. Língua violenta. A de quem? Eu... Aí, ligou a bolha, mas ligou na hora errada. Ai, meu Deus. Ligou a bolha na hora errada, Vitória. Mulher.
Erra rude não, mobile. Eita, usando moitinha. Ele é movimentudo. Ó, cortou, cortou para um lado, cortou para o outro. Girou a tela, driblou. É pênalti. Você sabe o que é um fuyo? Eu quero saber que diabo é fuyo. Não liga a boca. Oh, não liga a bolha agora não. Viu o inimigo? Ligou a bolha. Liga a bolha, mulher. Mulher, liga a bolha. Misericórdia, gente, não dá. Me tomou na cara igual. Meu Deus. Eu falei pra ela ligar a bolha, não liga. Ligou na hora errada, você viu? Ai, Tamires. Olha o Valdeci, irmão do Valdir. Ô, do Valmir. Que Valdir, o quê? De onde eu tô tirando? Valdir é aquele que fala pra cortar o pinto dele. Um louco, ó. Ela atirando no invisível, louca. Acho que ela tava tentando apertar a bolha e errou o Wood. Ah, não estrefa não. Tem cara costa? Não morre não! Liga a bolha! Liga a bolha! Liga a bolha! Mulher! Liga essa bolha! Ela tá muito lenta, paralisada. Aí, como é que fica? Eu sou sua amiga, mulher. Eu sou sua. Se amigo matasse amiga, ela já tinha me matado faz horas. Se fosse igual o Super People, ela já tinha me bagaçado. Ah, agora a gente perdeu. Dei capa, dei capa. Vai, mulher. Meu Deus, gente. Eu não posso confiar nessa doja, não. Amassa, Chu. Não, mas ela tá indo impossível. Ela tá me só atira em mim, mas no cara ela não dá um tiro. Ainda bem que ele sumiu. Ai, meu pai. Apertei um bagulho errado. Fiquei nervosa. Fiquei nervosa, fiquei agitada. Não, não deita não, não deita não. Que diabo é isso? Misericórdia, flexão. No meio da treta. Flexão de cor. Flexão. Bolha. Agachamento. Vai. Exercício, Dani. Eduardo Aprenda. Rodrigues, No meio da pela guerra. live. Tá treinando glúteo. Passa o peixe. Passa o peixe. Meu Deus. Oi. O que que essa porra tá fazendo, gente? Ai, meu Deus. Vou correr daqui. Ai, meu pai. Socorro. Ela tá me deixando doida. Sai, volta daí! Meu Deus, vocês têm que a gente nem precisa de inimigo. Não é o quê? Esse daí eu tô cheio. Lógico que eu tenho, ainda bem que eu tenho uns. Abre aquela pequena parcela aqui. Eita! Meu, o que que aquela mina tá fazendo ali? Você tá na live, Edu? Coisa boa. Bom dia. Meu celular. Eu tenho que comprar um suporte que o Otávio comprou, porque meu celular fica escorregando. Ô, Givanildo. Poxa, você me decepciona, cara. Aqui não é lugar de academia, não. Stephen Thompson curtiu a live. Toma, peito! Se eu tô sozinha nesse caralho, não pode dar capa, não. Danilo de Almeida curtiu a live. Tem que dar peito que meu amigo não ajuda, né? Eu só tô dando capa. Mas. Para! Givanildo Silva Oi, compartilhou a live. Givanildo! Ah, não, filha da puta! Ai, que ódio! Olha que bomba congelante! Só ganha assim! Ai, fazendo uma marquinha? Pois é, tomando um sol, parecendo uma lagartixa. É pra jogar. Joga direito. Ai, meu dedo, socorro. Ai, meu pai, tem dois aqui segurando o dedo. Sai daí, mulher.
Que treta de... Ai, meu Deus, socorro. Por que é que eles não pegaram outra arma? Não vale. Não, eu tive que dar peito, gente. Eu tive que dar peito. Não dava pra movimentar a dois me bagaçando. Não dá. Vai liberar a vaga ou não? Ih! Chamou na bota, hein? Vou abrir o código aí. Eu vou abrir o código, Edu, porque tem um monte querendo. Aí, ó, carreguei, hein? M10, inimigo do colete. Você viu que treta dos infernos? Mas eu dei capa, hein? Mas foi uma bagaceira ali, ela não tava me ajudando. Vou abrir o código. Ó, vou jogar aí, hein? É 8762 449. Deixa eu botar aí. 8762449. Ai, não sei lembrar. 8762. 8762. Quanto é mesmo? 449. 449. Tenho 3 minutos aqui. Cadê você? Entra aí pelo código. Qual de vocês vai entrar? Tem, o Eduardo tá querendo. É ela, Dora Gamer. Nem fala de Dora Gamer, que vai que tem uma Dora Gamer aí mesmo. Quem é que tá online? Deixa eu ver. Ah, não tem ninguém online que quer jogar. Meu Deus. Eu vou começar, hein? O José não tá online. Cadê o José? Cadê o Eduardo? Nenhum dos dois. Vocês dois, nenhum tá online. Se tiver online, eu chamo, porque vocês é apoiador, uai. Se tiver um dos dois online, sai, feijão. Se tiver um dos dois online... 8762449. Vamos logo? Fica quieto, viu, José? Seu cara de furinha. Oi, Stefan Thompson. Eu falei com o Giv... Oi, Mário Costa. Eita, meu celular escorregando. Ah, eu vou começar, hein? Não tem ninguém online. Ninguém, ó. Vocês estão vendo, né? Não tem nenhum online. Comecei a minha... Só pra me atrasar meu lado. Já era pra ter começado minha partida. Depois que pedi pra você que tinha que ter live no Insta. Soube o que deu no meu Insta? Não. Eu soube que o Valmir falou que você desfez a amizade dele comigo. E que você me parou de me seguir. Só isso que eu soube. Bonito, né? Bonito. É assim que a gente vê quem é os de verdade, os falsianos. Bora bagaçar, hein? Cruel. Ah. Eu não sei que tipo de jogador é esse. Vamos analisar aqui. Se é nerd... Fica em cima das coisas, se é de ruxador. Bora ruxar, cruel. Ai! Matou, cruelis. O cara se trancou, mano. Ah, não. Eu dei capa, vai, ruxa. O que que ele tá fazendo lá do outro lado, mano? Ai, eu dei capa de 70. Parei. Nada. Parou sim. Vixe, Mariel. Está lagado. Puro lag. Banido? Por que você foi banido? Eu comprei um suporte para assistir filme para o celular não cair na minha cara. O meu também cai, Tamiris. E sabe por que tá caindo mais agora? Porque a minha capinha rasgou. Que era a capa que veio com o celular, né? E daí ele é muito escorregadinho, meu celular. Ele é de alumínio, parece. Sei lá. É de... Ele não é de plástico, meu celular. A carcaça dele. É tipo um alumínio espelhado, um trem assim. E daí ele escorrega muito. Qualquer coisa ele cai. Isso. E comprou a dota. Comprei mesmo.
Ah, não dá. Vem aqui, Otávio, pra mostrar seu. Ele comprou um negócio de enfiar o dedinho assim, de coelhinho rosa, muito fofo. Só tinha rosa e ele não tem esse problema com cor, sabe? Ele é um menino bem de boa. Deixa eu mostrar. Calma aí! Rápido! Peraí. Ah, não dá de ver, Tamires. Ó. Eu vou morrer. Vai, toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Darlan Souza curtiu a Vai, live. Darlan. Você viu? Não sei se deu de ver. Ele tem um negócio, um coelhinho. Muito fofo. Não dá, acho que não dá de ver nada pra aproximar mais. Ah, então. É só apagar assim, não avisaram antes, não? Porque eu publiquei um vídeo aqui que o Otávio fez. E lá no Insta e deu copyright, sei lá. Por causa da música. Ah, mano, como é que ela me deu só peito e não me... eu morri? Tá aí dentro, ralfada, tá em cima! Você pulou, ela tá bem ralfada aí, ó. Mas era o quê? Conteúdo explícito? Tem que ter cuidado, ó. Música, tá dando ban. E sabe por que tá dando ban agora? Porque não é o mesmo dono, eu acho, né? Não sei se antes dava, mas. Agora o dono quem é? Tio Mark, né? Chatíssimo. Porque ele é insuportável com essas coisas de música, de conteúdo. Dá ban mesmo. Agora não pode ficar mais colocando música, qualquer música no Insta, não. Que fofinho, também não vivo sem. Pô, e ele é esse negócio de enfiar o dedo, ele serve pra apoiar o celular também. Pra botar em cima da mesa assim, ficar em pezinho. Olha lá, na cara da mulher não pega, mano. Que sense, horrível. Que sense. Podre, piorzinho do momento. Oi, Maria. Tudo bom, Duda? Que tinha nada de errado no vídeo. Alguém denunciou, né? Botei a história essa de enfiar o dedo, minha gente. Ô, Jéssica Safrada. Ah, agora eu não dei um capa nesse cara. Não pega um capa! Eita! Enquanto pegou dois na outra, é a remada aqui. A minha remada é errada. Cristiano da Que Silva Pires história é essa curtiu de a live. enfiar o dedo? É o negócio do celular, essa mente poluída. A Jéssica é mente poluída. Pegou uma Vectra que tá podre. Pô, eu levei os dois na outra de. Ah, ficou parado. Caiu o anel de padaria dele. Mas também só me mataram de peito, né? Só me mataram de peito de águia. Eu dei dois tapas, um em cada. Também não baixa mais nem crio conta. Ixi, revoltou. Mas se foi banido, o negócio é sério, viu? Não foi tão. Ah! Desistiram da vida. Desistiram. Quitaram. Não aguentaram. Não aguentaram, tropa. Tava. Cadê? Não tem ninguém online, né? Cadê o Eduardo online? Quem é esse Tachi, gente? Quem é? Mudou de nome? É o Eduardo? O Eduardo tem esse nome mesmo? Eu não lembro. Vem. É Eduardo aí, né? Libera aí. E Eric, eu liberei, vocês não entrou. Aí agora eu chamei um apoiador, é o Itachi. Eu liberei no chat aí, Eric.
Ramon Barbosa curtiu a live. E Ramon? Tudo bom, Ramonzito? Ah, não. Quem que pega isso no primeiro round? Jonathan Lima curtiu a live. Ai, gente. Quem que pega isso aqui? Eu quero pegar um pouquinho dele. Morreu? Eu não vi que ele tinha morrido, cara. Eu não sei jogar disso, mano. Olha lá. Eu erro, eu tento mirar. Tá de Bart. Eu vou morrer. Olha lá, não pega um tiro. Não pega! Não... Que diabo é isso, gente? Não pega meu tiro, tropinha. Eu não sei. Quem que escolheu esse cão dessa arma? Alguém me explica. Eu vou ficar aqui em cima nerdando, tô nem aí. Eu não sei usar essa porra dessa arma. Isso aí é coisa do Eduardo, que ele escolheu essa arma aí. Olha lá, não pega nesse cara. Esse cara é desligado. Dei 123 nele. Dei 123. Tá rilando, hein? Que diabo é isso? Um corpo, gente. O cara é rapidinho, viu? Ele é treinado. E você pagou o cara no adulto, tá? Ele junto comprou separado. A capa foi 30 e esse suporte xinzinho foi 8, parece. Mas minha avó que vai estar, porque eu não tô... Ai, meu Deus! Ai, tropinha! Que nervoso. Eu não sei jogar de Alp. Bom jogo aí. Bom, só arma velha, viu? Só arma velha. Só arma velha. Cadê esse merda? Josué Coelho por... Oi, Josué! Queria diminuir esse brilho aqui. Tava na cara dele. Tava na cara dele e ele não morreu. Entre 14 de capa. Ih, ainda tem esse bocadeiro aqui. Ninguém me dá bola nessa vida, eu te dou, Josué, seu gostoso. Tudo bom, meu amor? Você quer um beijo? Quer um abraço? Aqui todo mundo te dá bola, aqui todo mundo é gente boa. Ricardo Massoni curtiu. É muito caro, né? Mas porque é minha avó que vai dar, eu. Eu falei que o meu dinheiro. Eu só dei acho que 100 reais pra inteirar. Minha avó que deu dinheiro aí. Ih, tá travando, hein?
Tava um tiro esse cara. Oi, Ricardo Massoni. Dia bom? Ah, todo dia é dia bom, sabe? Mesmo com toda dificuldade, a gente tem que dizer que o dia tá bom. Porque não adianta a gente reclamar. O monitor foi hoje, né? Não deram previsão de voltar. É, não, é um mês, Chu. Eles falaram que é um mês pela lei do consumidor. Qualquer produto que você enviar para assistência é um mês. É a lei. Eles falaram que se qualquer empresa, acho que é 30 dias que eles têm para fazer a manutenção, dar alguma posição, devolver, dar outro. Luiz Fernando Barros Chermoti curtiu Tá a no documento que eles enviaram para mim no e-mail. Obrigada, quem tá fortalecendo, né? Vocês são Esse internauta maravilhosos. compartilhou a live. Obrigada pelo compartilhamento, Ezequias. Eu achei caro também, Tamires, mas eu fiquei querendo também. Porque eu ia botar aqui, ó, ele em pezinho assim, o meu celular. Porque meu celular é escorregadio. Aí eu ia botar ele Esse lindo aqui na calor minha frente, em curtiu a live. pé. Porque fica muito ruim pra eu ler. Ninguém me dá bola nessa vida. Ezequias Mota curtiu a Pra live. que melhor do que você mesmo se dar bola? É, quando ninguém te der bola, você se dá bola. Vai na rua, compra uma coisinha que você Eduardo gosta. Souza curtiu a live. Compra uma comidinha boa. Se alimenta bem. Isso aí é cuidar de você mesmo. Aí quando você gosta de você mesmo, todo mundo passa a ficar gostoso também. Luiz Gustavo Lopes curtiu a live. Oi, Gustavo Lopes. A minha ciência de milhões. A minha ciência de milhões. Ai, coisa boa. Um novinho? Será? Eu tô rezando pra eles falarem assim: ah, não vale a pena consertar, não. Tome-lhe um novo. Aí vai, coisa boa. Eu não gosto de coisa consertada, gente. E não é me ser metido. É porque parece que coisa consertada quebra logo em seguida. Não dura nada. Parece que coisa que abriu e que fez manutenção, a validade é bem curta. É puto. Eu não morro nunca. Ai, seu porrinha. Não morre. A mira não fica na cara dele, gente. Não fica. Boa, Edu. A mira não pega, nem ferrando. Cada dia mais linda. Linda é você, seu gostoso. Tudo bom, Dudu? Como é que você tá? Tá sumido. Ontem você veio, mas você não falou muito. Comprou suporte de mesa? Ah, Tamires é cheia das ideias criativas, né? Eu vou ver mesmo isso daí. É melhor que eu preciso gastar 30 conto numa capa. Cadê o cara? Ah, esse daqui fica estreifando atrás de gelo, né? Boa. Cadê o outro? Tá aqui, ó. Você vai usar o outro para ver os comentários. Assim o celular ganha férias. Graças a Deus. Deus te ouça. O ruim é porque as duas telas são de 24. E minha bancada é pequena. Mas eu vou dar um jeito. Tirei porque como eu tô usando um espaço da CPU aqui em cima. Mas aí eu tiro a CPU, ponho no chão. Ponho no chão. E daí vai ficar bom. É porque eu botei a minha CPU aqui em cima pra, sei lá, pra não entrar poeira. Com medo de dar defeito na minha placa de vídeo, nas minhas coisinhas. E você? Ontem eu tava jogando. Tava jogando? Que chique. Sou eu que escolho a arma? Não, não. Tava jogando, foi? Coisa boa. Maravilhoso. Cadê minha arma? Os caras aqui. Não aguenta, os caras não troca, tropa. Os caras quitou, não troca nunca. Nem escolheram arma, só quitaram. Os dois quitou. Eu comprei o meu na promoção, peguei.
Ficar dia 12 tem promoção. Dia 12 tem promoção? Ai, me lembra também, se você puder, se você lembrar também, se você puder falar no grupo, porque eu não consigo lembrar, para daí eu procurar esse suportezinho. Mas o monitor em um mês vem, né? Bora comer a lasanha? Pô, faz tempo que eu não como lasanha. Até porque que ninguém vai fazer pra mim, né? Eu queria lasanha. Lasanha é muito bom. Tudo que tem presunto e queijo é gostoso, ó. Mas é bom o suporte. É bom. É bom o suporte, sim. Pra qualquer outra coisa. Porque sabe por que daí também é bom? Porque eu assisto, eu faço comida na cozinha assistindo série no celular. Daí eu fico fazendo uma gambiarra lá. Colocando em cima da cafeteira, botando uns panos embaixo. Oi, Luiz Fernando. Que sense. Isso foi um elogio? Tem hora que eu tô zero sense. Tem hora que eu tô zero sense, ô Luiz. Vai do emulador não tá travando. Vai do FPS não tá caindo. Porque emulador é assim, não é igual celular, sabe? Tem vários fatores. Na hora que eu pegou mestre, ainda não, Du. Eu falei que eu não ia trazer CS tão cedo, porque tava me fazendo mal. Por causa que meu time não faz nada, cara. Eu só me estresso. Você lembra lá, meu time full, o time inimigo full desafiante, eu de diamante e meu time tudo bronze, porque não tem emulador suficiente para achar a partida. Daí eu levava os caras, levava dois e os caras ainda conseguiam morrer. Meu, não dá, é muito, muito estressante. Quem que escolhe essas armas é tu, né? Só pode. Porque até agora ninguém escolheu esse cocô de arma, eu não sei trocar. Diego Reis Deixa eu ver aqui, compartilhou a live. ó. Eu não sei usar analógico e trocar de arma, gente. Não sei. Não sei, eu não sei. Para, seu bosta. Ah, tem águia. Tem águia, melhor. Sai daí que tem dois. Oi, Diego, obrigada pelo like. Meu Deus. Ih, só peito. Vê, tem hora que eu dou uns capa insano. Tem hora que. Pss, só peitão. Colocando os potes pra segurar. Sim, desse jeito. E aí, uma hora meu celular caiu dentro da água. Porque com a capa ele ficava aderido, né? Aderido, ó. Sei lá como é que fala. Ficava aderente. A borracha, né? Ela dá essa. Que ódio. Eita, caraca! Vou tomar só peito. Esse cara pulando, mano. Eu não tenho como. Não dá, o cara pulando. Não tem como acertar a capa assim. Só se tiver usando cheat. O cara fica pulando igual um canguru. Aí, ó. Ele também perdeu a sense. Sabe sim, concentra. Eu não sei se usar o e o analógico junto. Não sei como é que esse povo consegue. Acho que eu vou botar a troca de arma no mouse. Daí fica melhor. Treina igual o 2-9. Faz uma sala e vai um versus quatro. Eu pra quê? Esse jogo cansado. Eu quero lá treinar esse jogo, velho, cansado. Eu sou muito competitiva. Daí se a pessoa começa a estreifar, eu já vou ficar irritada. Natão, seu puto. Fica escondidinho, não. E estreifando aí, ó. Isso aqui que eu odeio. O cara ficar no caixote agachando e levantando. Olha lá. Ai, que raiva! Que eu tenho uma raiva disso. Acelera os dedos. Eu não consigo ficar longe pro meu dedinho.
Meu cérebro, na verdade, é um comando que eu não tô acostumada a fazer, né? Usar o 1 e o analógico junto. Aí a pessoa tem que ficar treinando. Esse tarado, gente. Isso aqui é um tarado. Olha. Tarado demais. Pra que isso? Eu, hein? Jéssica que gosta de dedinho acelerado. Os dedinhos dela aceleradinhos assim. Mentira, Jéssica. Eu nem sei se a Jéssica tá aí. Tô brincando. Me perdoa, garota. Vamos. Jonata, Jona curtiu Oi, a live. Jonata Juna. Tudo bom, Jonata? Jonata, fala comigo. Você não fala comigo nunca, cara. Fala comigo. Quem é que escolhe a arma aqui? Cadê a Jonata, gente? Ah, não. Os caras já tremeu. Olhou meu nome, olhou o nome do menino, tremeu na base. Aí não dá, né? Tremer desse jeito, olha lá. E os caras é da mesma guilda. Aí não dá, não tem condição, não. Eles querem fazer clipada, daí viu. Falou assim, ih, esses daí dá só capa. Não vou tretar, não. Vou arrumar isso pra cabeça, não. Daqui a pouco Jonata, ela Jona, fala. obrigado por seguir. Ela deu fora. Eu acho que ela faz curso. Oi, Jonata Jona. Maravilhoso, maravilhosa. Fala comigo aí, Jonata. Ah, Jonata Jonata, né? Pô, que mulher besta é essa? Jonata é Jonata. Ai, Senhor da Glória. Ah, entrou no container. Ah, que ódio. Esses caras que ficam subindo em container assim, é assado. Tá de escala, não, né? Deixou uma bandinha da cara pra fora. Jesse, o fulano tava lá na live da minha amiga hoje, pedindo pra virar mod dela. Oh, meu Deus. Um dia desse eu vi também ele lá. Numa live aí. Umas lives alheias aí. Mas eu não ligo, não. Deixa lá. Eu não fico, sabe, botando o que, as pessoas que passam pela minha vida, eu simplesmente tento isolar. Porque senão fica aquela energia negativa no ar, né? Eu, hein? Tô fora. Jonata. É Jonata? E eu tava achando que era Jonata mesmo, mas é Jonata. Que Jonata o quê? Depois que caiu a ficha, eu falei, que mano é Jonata? Essa mulher tá é louca, essa mulher do Google. Bandinho. Eu vou compartilhar minha livezinha pra ver se vem as pessoas que hoje. O que que José tá falando lá no grupo, mano? José tá falando, me bate, me xinga, me chama de o quê? Ai, Dani. Segura as pontas aí, que eu tô compartilhando minha live aí. Não morre, não. Tô compartilhando aqui. Eu queria saber que grupo é esse de Pixel Gun aqui, que eu já tomei dois bans já, que esse povo foi... ainda me xingaram falando, para de compartilhar essa porra, isso aqui é Pixel Gun, carai. Eu falei, ah, vai te lascar. Eu compartilho onde eu quiser. Ah, se ferrar. Já me xingaram duas vezes falando que isso aqui era Pixel Gun. Que diabo é Pixel Gun, gente? Eu nunca. Mari Claire Tulin curtiu a Oi, live. Mari Claire.
É um X1, é? Ou é um X2? Ai, sua piranha. É dois? Ai, era X2. Eu não vi, gente. Ah, também é sacanagem, né? Ficou a safe desse tamaninho. Verdade, tá certo, então. Né, chuchu? Eu também jogo esse jogo há muito tempo. Meu nome no jogo é Tio Nai. Tio Nai? Adorei. Em vez de... Pra que Tio Nai se temo Tio Nai? O Tio Nai. Ah, vai ficar estrefando pra dar peitinho, né? Isso é horrível. Esse cara aqui é... Eu não sei jogar de espaço, não. Não consegui! Eu não, ele pulou e eu não curti. Eu tava muito na. Era pra eu ter corrido e atirado. Eu fiz merda. Como é o meu nome mesmo? Tio Nai. Tio Nai. Em vez de Tio Nine, é Tio Nai. Como é que. Eu não seguro o dedo. Não seguro o dedo. Oi, Rose. A gente gosta de Pix na conta. É, porque a gente não ganha nada, né? Tem que ganhar uns trocados. Será que se eu ficar no farol 2 minutos, será que eu ganho alguma coisa? Acho que eu ganho um trocadinho, hein? Você só. Quê? O que o José falou? Você só é o disparador. Eu que com todas. Gerson Reis compartilhou Mas a você viu o live. capa que eu dei ali no Finauris? No Finauris? No Finauris? Ah! Eu odeio isso. Ah, olha isso, que rato ficou entre um gelo e outro, só estrifando. Boa, Eduardo Bagaça, filho. Obrigada, Gerson. É boa tarde já? Vixe, Maria. Ainda é bom dia, meu filho. Meio-dia ainda, meio-dia. Tudo bom, Gercito? Como é que você tá? Quem chegou agora, seja bem-vindo. Se quiser deixar o likezinho pra Jessie. Quiser jogar também, só dá um alô aí no chat, tropinha. Vocês são maravilhosos. Amo vocês. Eliseu Alô! Santos curtiu a live. Oi, Eliseu! Minha lasanha é um belo de um miojo de caipira. Olha que falsa! Eu achei que você ia comer lasanha mesmo, garota. Oxe, esse gelo aqui! Que ele me jogou! Ele jogou um gelo nas minhas costas, cara! Aí me quebra. Aí me quebrou. E morri. Errou o rude. É igual eu. Jogo gelo, o gelo não sai. Eu só fui que pra te dizer olá. Lasanha. Ih, miojo não engorda, não, minha filha. Cheia de gordura trans. Gordura saturadíssima. Uma gordura velha de indústria. Deixa ele vir.
Isso. 2h45, boa tarde, São Paulo. Tá chamando baiano de preguiçoso, né, seu porrinha? Está você. Não diga nada. Eu não digo é nada. Sabe o que que eu digo? Não diga nada. Lasanha engorda, amor. Que cadê minha arma? Ah, isso aqui? Vocês estão com atiração de pegar essa merda dessa pistola aqui, né? É um Insta Prey, bebê! Adoro. Jorge Silva curtiu a live. Obrigada pelo like, Jorge Silva. Tem hora que o tiro pega, tem hora que é só pinança. Ah, mano, eu tava atirando no outro, ele se aproveitou e me matou. Eu parei pra... Ah, você vai farpar mesmo? Você tá perdendo, vai farpar? Ai, que garoto horrível, mano. Perdendo e farpou. Ele só me matou porque eu tava parada pra atirar no outro cara. Cadê minha arma? Olha daí. Mas é gostoso. É raridade eu comer miojo, gente. Eu não como. Não como, não gosto. Eu sei que faz mal. Aí... Chupa, papai. O problema é que se like. Arrebenta ele, chu. Oh, gelinho, meu jogo tá igual do mobile ali. Não sai. Ih, me cegou, mas é temporário. Sem pânico. Deitou esse ponto? Ai, meu Deus, eu tentei no soco, gente. Que trairagem. E tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Nas minhas costas. Correu. Correu aqui pro meio aqui, parece. Tá aqui, ó. Obrigada quem tá fortalecendo. Vocês são maravilhosos. Demais. Muito maravilhosos. É isso. Ganhamos. Bagaçamos. Eles errando o rude é engraçado, né? Eu erro também. Imagina alguém me vendo errando. Aí é triste. Chupa, seus fracos. Eu não farpo, vocês já viram? Que eu, reparou que eu não farpo? Eu não farpo ninguém, cara. Porque a pior coisa é você farpar e você morrer. Ô, vergonha. Por isso que eu já nem farpo ninguém. Nem se eu tiver ganhando assim, de lavada, eu não farpo. Que a pessoa daqui a pouco baixa o espírito ragatanga aí e me dá só na cara, do nada, ativa um Regis. Aí ele vai dizer, pronto, farpa aí agora, vá. Sua piriguete. Sai da moita. Quem é que tá aí? Quem é que tá aí na moita? E não deixa o like, né? E não deixa o like, né, Luiz Felipe Faria? Sete, oito, nove, dez, nove mais nove, mais dez. Ixi. Que diabo é isso, gente? E a gostosa? Virou carne de churrasco. Chupa Lula? Credo. Eu, hein? Que diabo é isso, garota? Espírito o quê? Ragatanga. Acererê, aderê. Você não sabia que essa música aí é coisa errada? Perrebeto, berreiro, de sebiu, nuba, marabinho, debugueiro, debugueiripi.
Olha que... Ai, piriguete! Morreu na... com bomba congelante. Essa desistiu da vida. Tava jogando e desistiu. Acererê, já deixou? Maravilhoso. Eu tô brincando com você, meu princeso. Acererê. É o espírito ragatanga. Todo mundo falava que essa música do ragatanga tinha coisa ruim, não era? Ana, quem é Diego que vem chegando todo na esquina? Eu, hein? Coisa que boa que não é. Ai! Coisa boa que não é, né? Diego chegando na esquina assim de bobeira. Eita, matou pelo pé, hein? Que traição! Não gosta de Lula? Eu gosto de ladrão, não, minha filha. Eu não gosto de ladrão. Pra mim, a pessoa que foi presa não vale nada, né? Não sou a favor de ninguém, na verdade. Nenhum político. Mas se a pessoa já foi presa, boa coisa ela não é, né? Acorda, Brasil! Coisas novas, caras novas. Cara nova, o Brasil precisa de gente nova. Gente cheirando a leite. Eu não gosto de falar de política, não, mas é isso. Vocês têm que votar em gente nova, que nunca pisou nessas falcatruas aí. E é isso. O Brasil mudar, na mente tem que mudar. Ah, agora ela me deu na cara. Amassou. Ela se vingou. Joga gelo invertido. O gelo invertido pro lado errado ele jogou. Eu adoro. Ixi, credo. Gosto de véia. Chegou de véia. Tô zoando. Ah, meu tiro pinou. Meu tiro pinou. Ficou um tiro. Que ódio. Tamo perdendo, tá vendo? Aí, ainda ficou. Ela nem rilou. Ele. Eu queria jogar de Mac 10, que é minha ciência Mac 10. Tonto. MP40. Boa, Edu. Bozo cheira leite. Eu não tô vendo nada rolando no Brasil, não, que já não tivesse antes. Mas não quero falar de política, meu bem. Você vem com um papo tão polêmico, né? Eu, hein? Eu respeito a opinião de cada um. E não quero nenhum conflito aqui de religião, de opções, de nada. Cada um faz o que quer. Eu não tenho raiva de quem vota numa pessoa que é oposta a mim. Eu voto em branco. Eu tô nem aí. Já viu aquele ditado? A gente quer que o mar pegue fogo pra gente comer peixe frito. É bem tipo eu mesmo. Não adianta a gente brigar porque nem tá nem aí pra gente. E no fim, a gente até se decepciona porque a gente tá brigando. Sempre assim. Vocês lembram da amiga da escola que vocês brigavam, lutavam e depois ia lá e ela falava mal de você? É tipo isso. Aí você fala, pô, eu briguei pela filha da puta e ela tá ainda falando mal de mim? Ah, pegou minha kill, né? Ah, não, estou falando não. É tipo isso, tropa. Eu não tenho gosto nenhum. Oi, Carlinhos, Marques. O meu gosto é nenhum. É eu não me sujar com essas coisas ruins. Só isso. Para de ficar estreifando aí. Beijo no ombro, eu nem. Então, coisa boa. Certo é esse mesmo. Pô, não tá pegando capa com essa arma velha, não, viu? Eu vou dar uma compartilhada aqui. Ah, não, nem aqui não.
É na minha página. Beijo no ombro pro recalque passar longe. Beijo no ombro. Já eu olho. Aí, coisa boa. Quem escolheu essas armas maravilhosas? Ai, meu anão. Maravilhoso. Ih, meu analógico bugou. Porra, Eduardo. Eu dei capa, Eduardo. Aí ele vai dizer, eu dei também. Eu vou compartilhar na livezinha. Ou na minha página. Mas eu tô esperando acabar a rodada aqui. Meu, desisto. Eduardo pegando minhas kills. Oh, minha Nossa Senhora da Glória. Esse nem vou. Eu tô bem. Tô ótima. Eu tô com um probleminha de ansiedade. Tô tomando um remedinho. Logo, logo fico melhor. Eu não tô podendo me estressar muito, não. Por isso que eu tô evitando jogar CS. Porque eu não posso ficar muito agitada. CS me dá uma agitação nos nervos. Meu Deus, gente. Que capa foi esse, moleque? Que capa foi esse que o Eduardo deu no menino? É a... Que sacanagem. Que diabo é isso aqui? Dona Jess, Coavalista, saudade, Thiago York, filha tranquilidade me dá. Poxa, nem falha. As musiquinhas é tão boas, para que o povo faz isso, né? É isso, bola pra frente. Quem sabe um dia o. Apesar que não vai liberar nunca música, eu acho, porque ele teria que pagar direito para cada artista, né? Cada artista quer sugar um pouquinho da música, até para tocar num lugar você tem que pagar. É osso. Cada artista quer sugar. É a produtora, eu não sei como é que fala isso. É a produtora musical, não sei como é que fala isso. Que fica encarregada disso. Ô, dicção podre. Não é eu que escolho, não. Pera aí que eu tô compartilhando bagulho aqui, hein. É essa mesmo. Não é eu que escolho, não. Pera aí que eu tô compartilhando bagulho aqui, hein. Ah, eu me ouvindo. Deixa eu compartilhar aqui. Vai, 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 troca aí com os caras. Mais opções. Calma aí. Por que que eu não dou capa mais? Vai compartilhar mais também, Chu? Deixa eu ligar o ventilador aqui. Dá uma tropinha. Um soro? Credo. Eu não gosto de tomar soro, não. Só o ambiente hospitalar já me dá náuseas. Não gosto de. Ai, caraca! Eita! Vou tentar dar a capa ali, mas. Não tô conseguindo dar a capa. Quando não pega, filho, o. Tá só nos peitos, né? Olha esse capa! Ai, tropa. Peraí. Deixa eu afastar um pouco o ventilador aqui.
Ai, chuchu. Oi, Clayboy. Claylow? Que nome é esse, menino? Tudo bom, meu príncipe? Boa tarde. Oh! Jéssica, obrigada pelo like. E o medo? Subir já com a arma na mão, né? Boa. Aí faço terapia. Ah, mas o quê? Mais meus 9. Ah, é? Ixi, deve ser psicológico então. Tipo, o ambiente, né, já te acalma. Agora tá lá em cima. Itachi, você tá tirando meu protagonismo. Meu protagonismo. Você tá tirando meu protagonismo. Eu sou a protagonista dessa história aqui. Eu vou bem aqui, vou dar na sua cara aqui. Ah, tome. Tome direita. Tome. Não, direita é pra lá. Vitor Jardim compartilhou a live. Oi, Vitor Jardim. Aí, faço terapia? Meu. Olha esse gelo na minha cara. Os cara correu. Aí, fodeu Bahia. Os cara correu, aí, fodeu Bahia. Oi, Jéssica. Obrigada pela presença, minha princesa. Deixa ela jogar a peste. Ele tá tirando meu protagonista, Miris. Ele tá deixando eu ser a coadjuvante. A coadjuvante. Eu tô ali só ajudando. Não é o soro mesmo, porque quando tô ansiosa, eu não como nada. Tá perto de vir 110% de Dima? A Tamires que sabe dessas coisas. Deixa eu ver. Aqui não tem nada dizendo. A Tamires que sabe dessas coisas. Tudo bem com você? Tudo bem, Vitor. E você, como é que tá? Vitor Jardim, que bonito. Que nome bonito. A minha é muito avançada. Tá tremendo muito. Eita. Começa a tremer. Tem um menino que tremia e tomava Gardenal. Aparece no vídeo ali, mas não vou abrir agora. Apareceu no vídeo. Quem que pegou essa peste dessa Alp? Eu tô achando que essa peste, toda vez que eu tô jogando com o Eduardo, vem Alp. Toda vez. Não! Eu dei 150! Se eu pegasse a arma, eu matava. Boa. Eu dei 150 nele. Ele segurou o dedão, filho. Vai, você amassa de Adão. Eu não amasso, não. Eu gosto de dar capa. Pra mim é satisfatório. Você já matou, seu peste? Ixi, Maria. Devia ter esse modo. Ah, mas aí é CCS, né? Olha que burra. Pelo menos 3v3. Um 3v3. Que tal? Um 3v3. Porque no CS é 4, né? Um quinto players. Um quinto. Eita, Itachi. Eita, capão. Deixa eu compartilhar aqui. O povo vem, né? O povo dá uma força. Você compartilha minha live, Eduardo? Agacha e levanta. Ai, maravilhoso.
Eita, na hora que eu ia dar o capa nele, ó. Eita, caraca! Eu voltei pro cove e não voltei. Gente, eu voltei pro cove e não contou. Já mostrou. Estilosa. Estilosa é tudo, Anny, que já nasceu perfeita. Olha esse menino é capudo, hein? Obrigada aí, quem eu não vi, seguiu? Se puder falar aí no chat. Eu tava olhando se eu podia compartilhar. Já almoçou hoje? Não, eu nunca almoço nas lives, o Vitor. Eu, os únicos dias que eu almoço é quando eu não faço live, que é quase nunca. Sempre eu tô fazendo live. Ou quando eu abri, uma vez que eu abri de tarde. Aí eu... Obrigada quem tá fortalecendo. Essa MP5 tá horrível e tá quebradíssima. Eita, mano. Essa MP5 só de perto mesmo, porque de longe. Ele vai estreifar, você quer ver? Ele tá rilando. Nojentinho. Correu pra morrer desse jeito. Te amo, Chu. Você tá radiante a cada dia que passa. Ô, Vitor, obrigada. Deve ser que eu tô feliz. Já eu não janto muito. Não, é bem raro. Já eu adoro jantar. Mas tem que ser sopa. Você joga toda vez no gelo! Quando eu vou atirar! Toda vez que eu vou dar o capa no cara, o Eduardo joga gelo. Eu adoro jantar, gente, mas minha janta favorita é sopa. Otávio odeia aqui em casa, né? Que criança normalmente não gosta, mas eu sempre, desde criança, eu gostei de sopa. Eu amo. Ainda se tiver todas as verduras dentro. Aff, Maria. Eu como assim, ó, macarrão, carne, verdura. Aí pra mim é a combinação dos deuses. Eu queria ter esse negócio de não jantar. Se eu não jantar, parece que eu não comi. Agora, se eu almoçar, eu fico. Mas sem jantar, não. Aí doei minha escapa. E tá ruim a MP5, viu? Tá horrorosa. Não tô gostando de jogar com ela, não. Não confio no escapa, não. Tá pinando muito tiro. Você tem um sorriso no coração lindo. Uma deusa. Oh, meu Deus. Obrigada. Em tempos difíceis desse, um elogio sempre é bem-vindo. Depende, tem que ter batata. Ah, não, também. Já tem macarrão, pra que batata, Tamiris? Batata só se for com arroz. Cadê esse putinho? Já fica correndo, odeio isso. Oh, meu Deus, coraçãozinho. Amizades não são só as rosas, amigas verdadeiras encaram também os espinhos. Verdade, chuchu, por isso que eu te amo. Vou dar um coração na minha deusa. Darlan. Salve, patroa. E aí, patrones? Cadê meus comentários, gente? Sumiu. Verdade, chuchu. Que não são poucos espinhos, não. Mas são muitos, mas... Mas, amigo, é pra isso, né? Se a gente... Qualquer coisinha a gente, né? Desfazer dos amigos, meu, não fica um. Não, tem que ter sim. Mas não, também. Você tá igual a minha avó. Se não tiver batata e cenoura, tipo assim. Pra minha avó, a combinação perfeita é batata e cenoura. Obrigada pelo like, meus princesas.
Pra mim, é cenoura e chuchu que combina. Minha avó acha que é cenoura e batata. Vocês vão dizer que é cenoura e batata, porque quem come maionese bota batata e cenoura. Tá calor aí aqui. Aqui tá um calor do. Quer dizer, não tá tão quente aqui dentro, mas lá fora tá um solzão. Só que toda vez que eu começo a jogar, mesmo estando um pouco mais frio, eu começo a suar. Não dá. Toda vez que eu tô jogando, eu começo a suar. Não gosta de cenoura também. Diz quem que não gosta de cenoura? A pobre cenoura. Cenourinha, eu amo cenoura. Eu não gosto de. Não vou mentir, eu não gosto muito dela crua. Mas ela cozida, com carne, meu Deus. E frango. Ou carne ou frango, pra mim é uma delícia. Você morreu? Ai. Eu perguntei: você morreu? E aí apareceu um dedão assim, tipo, sim. Sai! Ele jogou na mesma hora. Ah, pinou meu tiro, gente. Que sacanagem. Eu não tava esperando. Só lá na salada ralada. Eu não gosto muito dela ralada. Eu como, mas não tem nada que eu não coma, na verdade. Como de tudo. Porque a coisa que eu não gosto muito é jiló. Mas já gostei. Já eu gosto crua. Eu acho o cru gosto dela muito enjoado. Mas eu como. Ah, quando esse cara aqui. Meu tiro pina tudo com esse cara, mano. Que isso? Até me buguei. Agora a abóbora. Aqui em casa não falta abóbora. Tá uma fortuna, minha filha. Acho que tá não sei quanto quilo a abóbora. Um pedaço de abóbora tá 5, R$ 6. Eita, peitudo! Você é uma pessoa de coração lindo, você é divertida, simpática, até quando fica brava, fica mais linda. Você é especial para Deus e para todos no seu redor. Deixa eu comprar arma aqui. Silvio Mesquita curtiu a live. Ô, Vitor, eu fico feliz, sabia? Poucas pessoas assim. Só a Dani, a Tamires, a menina aqui, elogia meu trabalho. Sabe? Vem aqui na live, é muito hate. Lógico que tem muita gente que elogia sim. Eu vou estar sendo, tô mentindo. Mas, pô, é top ouvir isso, viu? Eu fico feliz demais, sério. Meu coração fica quentinho de saber assim que pelo menos alguém eu tô fazendo feliz, sabe? Nossa, muito bom isso. Não foi capa, não. Foi 200 peitos, mas tá bom, né? Abóbora com carne. Ai, meu Deus. Jabá, né? Eu não sei se vocês conhecem por jabá. Eu conheço carne seca, mas tem muito lugar que é jabá. Carne de jabá. Muito gostoso, viu? Mas é difícil encontrar carne seca boa hoje em dia. Obrigada, viu, Vitor, pelas palavras. Isso é maravilhoso. Vai ser só aí? Esse aí? Não sei, José. Por quê? Virou meu fiscal agora, é? Ah, de catar. José tá a fim de me irritar hoje. Quer mapa aberto? A gente joga um mapinha aberto. Cadê você? Você não tá nem online, cara. Você não tá nem online, meu irmão. Aqui é 2x2, em treinamento insano. Entendeu? Treinamento. Aqui é um treinamento pra X1, X2, 4v4. Esquece. José com ciúmes. Que ciúme nada, ele tá chato mesmo. Querendo me irritar. Lembra da figura do grupo? Pois é. Verdade também. E eu tô mais emotiva ainda também. Você nem sabe. Ainda com tanta ansiedade que eu tô. Ô, moleque, para de estrefar. Isso aí que eu não gosto, ó. Alguém tirar o X1 comigo e ficar estrefando, eu quito na hora. Olha isso, ainda fica trepado nos bagulho ainda.
Ó. Nerdão, só fica comendo a porcaria do. Como é que fala? Do container. Olha que cara chato, gente. Bota a cara, Fedor. Oh! Bota a cara pra jogo, Fedor. Fica aí dentro, fazendo o quê? Escondido no bagulho, só comendo alumínio, sei lá, de ferro, essa porra desse container. Eu, hein? Troca um tiro decente. Uma longa carreira, você fez meus dias ficar mais alegres. Deixa eu ver. Oi, meu Deus. Ai! Eu tava lendo o comentário. Não vai, Eduardo, assim. Favorito estrela que vejo no seu brilhando todas as noites. Oh, que fofinho. Isso aí não dá pra ver você. Claro que dá. Oi, Marie Claire, você tá aqui? Eu tava no maior tédio hoje cedo, mas quando você chega, eu fico muito mais feliz. Oh, meu Deus. Eu que fico feliz de ouvir isso. Aí me dá vontade de voltar, né? Porque às vezes a gente fala, acorda assim e fala, meu, será que alguém quer me ver? Será que alguém quer me assistir? Meu Deus, ele quer dar só pulmão! É outro que fica comendo parede aqui, né? Vai, gelo! Sai! Ele vai ficar dando uns peitos, eu acho. Eu fico muito feliz, Vitor, de estar tá ouvindo isso, sério. Enquanto tem muitos que critica e fala mal, que sai aí falando mal de mim, eu ouvi um elogio desse, pô, fico felizona. Fico felizona. Ai, gente, fiquei cega. Cadê meu pai? Ai, caraca! Tá morrendo só de peito, né, Eduardo? Ai, me deu capa também. Você tá. Olha, não farpa não, moleque. Farpa não. Farpa não. Você é o piorzinho do momento. Ele quis farpar eu, você viu? O que é que o José falou, hein? Se fosse o que que ele falou? Deixa eu ver esse babado aqui. Porque se fosse ela, ela poderia dizer alguma coisa, hein? Por quê? Fala aí, que eu não tô entendendo esse rolê aí. Por que se fosse ela, ela poderia falar alguma coisa? Por quê? Abra a boca aí e fala logo aí. Não mete o louco pra cima de Moá, não. Bora logo! Desembucha! Desembucha, José! Você não fica implicando com minha Dani, não, viu? Seu cara de sovaco. Eu sempre vou estar aqui. Você é uma deusa rainha. Oh, meu Deus. A Jessica quer saber. É lógico. Carrega aí, hein? Carrega aí. Meu Deus. Meu, parou de bomba, mas não? Misericórdia. Vamos perder, Eduardo. Eu tô fora de rumo. Tô lendo os comentários aqui. Pra dar assunto nesse chat. Tá querendo treta, né, seu porrinha? Ai, meu Deus. Aí, Dani. O cara do meu rabo. Ele disse que quer render assunto aí, Dani. Querendo treta, essa treta dele é fake. Meu, tem muito container aqui, né? Esses caras ficam no paraíso. Esses caras ficam no paraíso. Cheio de. Vou jogar uma bomba nele. Taca ali pau. Ele tá aqui já, ó.
Tô casando? Tá casando com quem, criatura? Ai, meu Deus, fala logo aí quem é. Quem é pra eu internar essa doida? Me conte. Me conta, José! Quem é? Conto babado. Pronto. Obrigada quem compartilhou, quem deixou o like. Vocês são top, viu? Obrigada por tudo. Deixa eu quieta. Ando muito estressada, quero ficar em paz. José é maluco, Dante. Você dá bola. Ai, meu Deus. Eu gosto de usar, não sou muito bom de usar gel, mas estou acostumando ainda. Você tem que botar o gel na mão que você mais é mais rápido. Por exemplo, quando eu era mobile, eu usava o gel na direita, porque na esquerda eu era muito lenta. Então eu mudei o HUD e coloquei o gelo. O que que você falou aí? Não, vamos esse mesmo, tá gostoso de jogar. Bora logo, depois a gente vai. O clássico. Ah, é a live do clássico que eu tive que apagar, tô com ranço. Aí, eu botei o gelo na direita e ficou top, mano. Meu, melhorou minha jogabilidade, ó, 80%. Eu morria direto por causa de gelo na esquerda, botei o gelo na direita e ficou top. GG. Na mão que tu mais erra. Não, Chu, na mão que tu mais é que tu é mais rápido. Eu falei erra? Meu, que ódio. É na mão que tu é mais rápido. Aí, meu Deus, eu era melhorzinha dos meus coleguinhas no mobile. Ah, não morria por causa de gelo mais nunca. Não, o gel na direita. Porque eu sou muito lenta na esquerda. Eita, vai jogar uma bomba em mim. Ai! Tá correndo, tá marcado. Vinícius Ferreira curtiu. Eu tô assim. Morando, demoro muito pra jogar o gelo. Então bota, tenta mudar o gelo. Seu gelo é na esquerda, bota na direita. Testa. Não gostou? Bota no que era antes. No começo vai ficar estranho, porque você tá acostumado com ele de um lado. Mas depois que você acostumar, vai ficar top. Que é isso, gente? Barulhinho de quê? Ah, não consegui jogar gelo. Ui. Que barulho foi esse? Barulho esquisito. Eu adoro te incomodar. Ah, mas que tu mais é. Ah, bobona. Ramires Araújo tornou-se apoiador. Oxi! Apoiador. Tá renovando já, Tamires? Renovou? Eu não recebi nem o primeiro apoiador, nada. Como é que é isso, gente? Esse cara é capudo, viu? Esse bochinho aqui, ó. Obrigada, Tami. Vai. Olha que cara mentiroso, gente. Eu tava no cover. Como é que ele me matou? Esse cara tem alguma coisa errada, esse homem. É a Tamires, renovou. Foi isso que a Mari falou, que ela tinha renovado. Aparecido Pereira de Oliveira curtiu a live. Obrigada, Aparecido. A Tamires, a Marielle falou que ela tinha. Como é que fala? Esse cara não é normal, gente. Ele tomou capa de 90. Boa! Ele tomou capa de 90. Ele é muito bonzinho, muito bonzinho. Isso é até meio errado às vezes, mas eu uso. Então, depois você acostuma. Já tô no segundo mês de apoio. Uai! E por que que eu não recebi nada desses apoios? Eu, hein? Mas tá bom. Tava bugado. Eu não sei se tem como saber. Eu não sei que funciona essas coisas. Eu
Esse cara não é puro, não. Esse cara não é puro, não. Olha lá. Como é que ele sabia que eu ia entrar ali? Como é que ele sabia que eu ia entrar ali? Esse cara não tá normal, não. Ai, meu Deus. Meu Deus. Bagaça, bagaça, Eduardo, pelo amor de Deus. O cara tá carregando. Deixa eu concentrar aqui. Aí ficou um tiro esse puto. Eu, hein? Que coisa doideira. Esse cara tem uma sense. Tem hora que morre, não dá pra entender. Esse jogo é bugado. Ele não é igual aos outros jogos. Ele tem bug de pixel. Ele tem uns bugs assim que você tá atrás do cover. Um delay muito grande que às vezes você tá atrás do cover não, e pro inimigo você não tá no cover. Também chegou. Eu olhei, Chu. Todo dia eu olho. Mas não sei como é que funciona isso mais. Olha, esse cara é muito bom, cara. Esse cara é muito bom. Muito bom. Esse cara aí. Eu dei 150 nele, gente. E o pior é que tava os dois me atirando. Vai que é igual as estrelas. Eu olhei. Eu tô com medo de não ser igual as estrelas. Que isso, Edu? Ia ter que ficar esperto. Agora fodeu. Perdemos! O Eduardo morreu de bobeira ali, tropa! Que ódio! Não deu tempo de eu rilar. Eu fiquei presa. Se eu tivesse aberto o fundo, eu tinha saído pro fundo, tentado rilar. Que ódio! Você é muito fofa. Ô, Vitinho, obrigada. Não chegou nada. Eu olhei esse PayPal aí, porque da outra vez, gente, deu maior BO essas estrelas. Eu só recebi uma vez, desde que eu faço live, eu só recebi uma vez. E aí eu perguntei pro Jackson lá, né? Falei assim, como é que recebe? Aí ele falou pra mim, ah, só fica de olho no PayPal, né? Que daí vai cair lá. Aí eu falei, tá bom. Aí eu sempre ficava olhando, né, gente? Sempre ficava olhando e nada. Nada. Aí passou tempo, acho que passou tempo. Eu acho que. Eu falei, gente, tem muito tempo, não é possível. Aí acho que já tinha passado uns 2 ou quase 3 meses. Aí eu perguntei pro Jack de novo, né? Eu falei, uai, Jack, não tem condição não. Eu não recebi nada, cara. Ele não? Como assim? Eu falei, você falou pra ficar de olho lá no negócio e nada. Aí ele falou, você olhou no seu e-mail? Aí eu falei, uai, mas você não falou pra olhar no e-mail, não. Ele não, mas teve uma menina que perdeu o dinheiro porque não olhou, porque o dela não caiu direto, foi pelo e-mail, né? Aí eu fui no e-mail, gente, tipo assim, fui olhando. Ai, meu, você acredita que quando eu olhei, tinha só acho que 5 dias para eu poder tirar o dinheiro, senão eu ia ter perdido. Meu coração gelou, eu falei, mas Jack, por que você não me avisou? Aí ele, mas eu não sabia. Porque foi igual uma menina lá que perdeu o dinheiro também. Ô, tô tomando uns capa. Aí, graças a Deus, tinha 5 dias pra eu tirar esse dinheirinho, que era pouco. Mas que ajuda muito, né? Imagina, 3 meses pra receber um dinheirinho que não dá pra nada quase, mas. É isso. Aí ele fez lá, olhou pra mim como era, me mostrou, aprovou lá e foi isso. Eu olho, Tami, eu olho. Eu olhei esses dias porque minha tia tinha mandado um e-mail pra mim e eu não tinha recebido nada. Meu, esse cara segurando o dedo aqui. Eu vou morrer, hein? Oh, para, bagulho chato da Zorra. Mano,
curtiu a live. Ai, que cara nerd! Muito lixo! Para de ficar escondido, seu bostinha! Que cara nojento, gente. Obrigada, Nelson. Foi na hora certa, foi. Meu coração me encheu, assim. Eu falei, mano, se eu perdesse esse dinheiro, nossa, eu ia chorar tanto. Porque, tipo, você ficar 6 meses pra receber... 3 meses pra receber uma merreca e ainda você perder. Porque disse que se você não aprovar lá... Uma prova lá, você perde, né? Ele volta pro Face e daí você não ganha mais, não recebe mais. Ah, estreifando, mano. Olha isso, é umas apelação que eu vou te falar, viu? Olha isso, os caras só sabem jogar estreifando, quebrando gelo. Oh, que ódio, não gosto de jogabilidade assim. Meu analógico tá meio bugado, viu? Uhum. Odeio quem joga estreifando. Contra mim, né? Quem jogar comigo pode jogar do jeito que quiser. Oi, Nelson! Deve que quase pra pegar as estrelas de novo, né? Eu acho que não, viu, Chu? Só dá pra sacar com 100 dólares. Mais de 100 dólares. Tipo assim, passando de 100 dólares é pouca coisa. Boa tarde, Zaquiel. Fazendo esconde-esconde pra pegar de surpresa e chega no final desse... É, odeio quem faz isso, mano. E depois fica se achando. Será que quanto é o capa dessa arma? Eita, tem dois me atirando, mané. Ai, que ódio. Tem outro vindo nas costas. Ai, minha cabeça. Oi, Cesário Batista. Boa tarde, Cesário. Você já segue minha página, Cesário? Dá um notify aí, César. Ixi, a gente já tá com quase 2 horinhas de live e não batemos 100 likes, gente. Tira um pouco do meu almoço pra me ver. Você é maravilhoso. Eu não sei jogar com essa arma não, gente. Ela é fraca. Além de ser fraca, eu não sei jogar de alvo. Ah, eu vou rushar esse moleque. Quem que escolhe essas armas, velha? Não morre nunca. Eu não sei jogar desses Alp. Muito trabalho, Zaquiel. Poxa. Ó, gente, quem quiser vir apoiador e participar do nosso grupinho privado no Whats, ó, esse é o 9,90 e vocês podem cancelar a hora que vocês quiserem, tá? Eu não ligo. E vocês fortalecem o meu trabalho. Eu não ligo pra kit, só seguro pra chegar no final de boa e segura ponto. Eita! Eu tava lendo os comentários, Eduardo! Tem dois me atirando, gente! Mas é, cada um tem sua estratégia, né, Vitinho? Uai, é isso. Com o tempo você vai perdendo mais, você vai ficando mais confiante, vai rushando mais. Isso é com o tempo, é a fase. Júlia Andrade curtiu a live. Oi, Júlia Andrade. Oi, Luiz Henrique Bob. Tudo bom, Luiz Henrique Luiz Bob? Aí, a Tamir falando. Bora compartilhar a tropinha. Ajuda muito, muito mesmo. Eu tiro meu almoço e gera... Pra ficar em sua companhia. Oh, que fofinho. Eu não comprei. Ah, já compraram. Obrigada pelo compartilhamento, Júlia Andrade. Julinha, Julinha, né? Por que eu tô sem arma? Por que? Me dá uma arma aí. Ai, meu Deus. Eu acho que não dá pra dropar arma aqui. Por que que eu tô sem arma? Perdemos. Por causa de mim, pela segunda vez que eu esqueci de comprar arma. Ai, gente, é perder por minha culpa. Eu não comprei arma. Por que que eu faço isso, perdeu? Ou eu ia bagaçar os moleque.
Oi, Julinha. Como é que você tá, Julinha? Você tá bem? Perdi por minha culpa ali. Eu fui que olhando o chat e não deu tempo de comprar arma. Outro dia acontece comigo, não apareceu pra comprar, fiquei sem arma. Pô, e ali não dá pra dropar. Eu acho que se jogar arma no chão aqui, ela some. Não dá pra dropar arma. Sacanagem, né? Que ele tava com duas. Eu fico achando que é a hora da pessoa escolher, aí eu não fico olhando. Sim, cada um tem o seu jogo com o tempo, volta. Voltei faz pouco dia, tava assistindo o campeonato direto. É, então é isso. Cada um tem o seu joguinho e é isso. Eu gosto mais de rushar. Mas tem hora que tem que dar uma freada. Oh, meu Deus, os caras em cima do bagulho é de flascar. Desce daí, seu corno. Desça daí, chifrudo. Eita, que raiva. A gente fica em desvantagem. Quem tá embaixo, o cara só dá capa. Não vamos descer, não. Vamos subir também nessa porrinha aqui, ó. Vamos subir. Vai ser briga de container. Para daí, seu piraguete. Vai ser briga de contêiner, né? Sai daí, moleque. Esse moleque fica em cima do bagulho fazendo graça. Estrefador, olha. Estrefador só serve pra isso mesmo. Meu, ele fica estrefando no caixotinho. No caixotinho. Passa o tempo que vejo o cenário competitivo. Tá bem decaído, né? Eu tô achando meio decaído, Vitor. O cenário competitivo. Ó, não tá parecendo pra ocupar. Ó, tô de olho. É o Itachi. Você escolheu duas? Boa. Chegou minha coisinha da Xincha. Chegou? O que que você comprou mesmo? Ah, o volante! O volante! Que chique! Chegou rápido, hein? Caraca! Aí dei minha cabeça com capa, capacete vai longe. Tem hora que dá pra dar uns capinhas, tem hora que não dá, não. Eu acho a sense desse gladiador aqui, porque é diferente, né? A sense do gladiador aqui é diferente do CS. Se toda a sense fosse parecida com o gladiador, tava bom. Parece que eles mudam de acordo com o modo. Meu, olha esse cara. Boa. Como é o nome desse moleque? Caraca. Ai, já dá de ver. Caraca. É muito chato. A gente só fala caraca quando tá com raiva, né? Deu uma diminuída, né? É, porque eu vi as crianças ficava naquele sonho do cenário competitivo e hoje tô vendo que deu uma baixada. Ixi, vai ser chuva de peito. Chuva de peito. Joga demais, Chu. É porque minha inspiração é você, minha deusa maravilhosa. É a capinha fofinha, né? Penélope. Penélope charmosa. A Mac 10 eu acho mais fácil da cá. Sim. Só que no mobile eu não consigo jogar bem com ela, não. Não foi capa dessa vez não, mas ganhamos. Eu não vejo há um tempo já. Eu nunca vi, na verdade, você sabia? Que é tipo assim, não sei. Nunca foi meu sonho participar de cenário competitivo. É muita tensão, é muita cobrança. Deus me livre. Eu não tenho um estômago, não. Não tem estômago, não.
Sim, inspira em boot, eu tá com febre, peste. Cala a boca, Dani. Que mentirada é essa, essa besta? Tá ficando louca, é? Ai, ai. Ai, esse espira em boot. Essa Dani não tá é bem. Ai, Xuxinha. Vamos ver, vou analisar meu inimigo aqui. Ó, Meliodas e o Pedro. Eu não gosto de olhar, não, parece que me dá um. Tem um jogador da live. Ah, ele tá afastado, né? Por causa da palavrinha lá que ele chamou o menino. Ô, seu merda. Ih, aí lascou. Eu tava encurralada ali. Ele falou uma palavrinha lá com o menino, né? Ai, meu Deus, é isso. Hoje em dia tem que ter maior cuidado pra brincar, né, gente? Não é qualquer coisa que você pode falar, não. Às vezes não ofende quem você tá chamando, mas ofende outras pessoas. E como ele é um influenciador, então tudo que o influenciador fala tem que ser medido, né? Aí é osso. Meu Deus. Dei capa. Sim, é. O problema é o peso. Não é a brincadeira, às vezes, interna ali. É até bom parar, né? Porque hoje em dia tá osso. O Eliton Modesto Ribeiro compartilhou. Ah, ele sempre chega fazendo o melhor, compartilhando o melhor do mundo. Obrigada, Wellington. Toma na cara. O Tudo Eliton bom, Modesto Wellington? Ribeiro. E ele começou cedo. Sim, porque ele naquela época que ele começou, o cenário de emulador era muito pouquinho, né? Então ele se destacava. Ele se deu muito bem. Quem pegou aquela época ali se deu muito bem. Ai. Caraca! Fiquei no meio dos dois, segurando o dedo do aço de Meg, cara. Ô, Eduardo, você entregou a paçoquita. Entregou. Morreu ali, eu fiquei encurralada. A menina é ruinzinha. Mas na loja tá bugada. Tá mesmo. É, não pode ficar brincando, não pode falar algumas palavrinhas que pode, né? Considerada uma ofensa. Cadê o cara? Esse cara só dá na cara do Eduardo, né? Eu ia jogar o gelo, mas desiste. Ele não tá no gelo. Ele tá fazendo gelo fake. Tem uma raiva. Olha lá, que desgracento. Pô, esse cara só me bagaçando, filho. Eu dei umas na cara dele. Eu tô já lerda. Que é isso? É porque ele me rushou com tudo, sabe? Eu já tava assim, em choque. Pô, para de matar o Boot. Foca nele. Agora pronto, vai ficar os dois. Agora o boot me mata. Um tiro que eu tô.
Analógico tá bugado e eu não tenho gelo mais. Eu tô escutando aqui, hein? Eu tô escutando. Você não usa, não? Ah, eu tive que baixar, né? A gente tem que baixar essas coisas para poder fazer live, né? Precisa das redes sociais. Olha esses cabelos mais para trás aqui. É muito cabelo, gente. Nunca vi. Boa tarde, Pessoal, a Jorge equipe curtiu Henrique. a live. Dei capa de 90 nele. Ai, não tem gelo. Que mentira é essa? Cadê meu gelo? Silvanaldo Santos curtiu a Ele mata estreifando, olha. Que merda de garoto. Ele tem gelo? Meu! Que raiva! Não ligo pra passar a hora. Tá bom demais fazer amizade só. É isso. É isso que importa. Para de morrer! Ei, tá entregando muito! Olha o cara vindo aqui. Tá sem fone, é? O cara tá querendo rushar, hein? Tô escutando os passos dele. Olha lá, ó. Deixa ele vir, deixa ele rushar em você. Meu Deus. Corre não, desgraçado. Cara é bonzinho, fi. Só na cara. O outro tá parado ali, parece. O cara é bonzinho. Esse aqui cansou. Leonardo Rodrigues Araújo curtiu a live. Leonardo Rodrigues Araújo. Obrigada, meu princeso. Quem puder compartilhar, gente. Ajuda muito a levar a live mais longe. O Face não tá recomendando minha Alan live. Pereira Cantarede curtiu a live. Deixa eu ver aqui. Obrigada, quem tá fortalecendo. O Enderson Santos curtiu a Oi, live. Wenzel. Manda presente? No dia que eu for contratada pelo Face, eu mando, tá, meu princesa? Agora eu não ganho nenhum real. O outro tá parado, né? Gabriel curtiu a live. Pô, é a Jessie? Pô, é você, maravilhosa. Oh, Tami, obrigada pelas estrelinhas, maravilhosa. Você é a melhor do mundo. Obrigada, viu, por não ter abandonado. Me abandonado, mesmo eu sendo um cavalo, às vezes. Viu, Tamires? Você é demais. Aqui, de dia faz calor, de faz frio. Aí é que é bom. Porque dormir no calor ninguém suporta. Ué. Ninguém suporta dormir no calor. Imagina você tá calor de noite, as muriçocas no ouvido. Pelo menos de noite tá friozinho. Né não? Aqui não é muito calor de noite, não. É difícil. Mas eu durmo com ventilador porque eu gosto do barulho. Aquele barulhinho de ventilador. Parece que quando vocês estão no silêncio total, vocês não ficam ouvindo um barulho dentro da cabeça de vocês, não? Eu escuto. Acho que é porque eu fico com um monte de som dentro do meu ouvido. Mas não é muito alto, é tipo um. Sei lá. Acho que é minha mente silenciosa, ela não gosta de silêncio. Leonardo Rodrigues Araújo compartilhou a live. Não posso julgar, sou bruta. É de touro, né, bebê? Mas você é demais, maravilhosa. Que é isso, gente? Tamires Eita! Eu Araújo enviou sabia! 10 estrelas. Não posso julgar, sou bruta. Essa bruta! Cê brutos! Eu lembrei da música, cê brutos! Vou dar o like aqui, pô. O Itachi é igual eu, começa com um monte de essência, depois a essência vai indo embora.
Aí vai apelando pros peitos. Obrigada pelas estrelas, minha deusa. Tudo obrigada, viu, Tami? Eu prefiro mais frio pra assistir um filme. Ou dorme um pouco mais cedo. Tu dorme um pouco mais cedo? Meu filho, se eu deitar na cama, eu apago. Eu não posso jantar que eu durmo. Se eu deitar e ficar, botar a cabeça assim, deitar de lado, porque eu tenho a posição já, né? A posição fetal, que eu chamo. Quando eu vou pra posição fetal. Não pega na cara dele, mano. Vocês viram como tá pinando o Shiro? Costa com Bill, hein? Vocês viram como tá pinando? Eu não pegar um tiro nele, nem um peito. Nenhum peito, mulher. Ah, não. Vou ter que apelar pra esses caras, na moral. Eu prefiro pra frio. Minha irmã é assim? Se eu deitar, eu durmo. Tem que a gente ir na mesma posição. Na mesma posição. Cadê minhas armas? Por que que o meu demora pra vir minhas armas? Tem que esquentar o pé pra conseguir. Jura, também? Eu gosto do pé mais frio. Os caras tá jogando junto. Ai, não. Esses caras é rato, viu? E é dupla, viu? Dupla feita, treinando. Não vai? Não avança muito não, cara. Já rotacionou. Olha esse cara no... Minho! Olha esse cara, mano. Esses caras dá só 200 capas. Eles ficam parando mira atrás do gelo. Ai, que raiva. Tô só o suco. Uma perna levantada. Você tava com a perna levantada? Tá um tiro. Ele tá em choque. Aí, jogou muito. Jogou muito. Eu que tô só o suco. Eu não vou rushar mais, não. Ele fica parando mira assim, ó. Esperando você atirar. É. Desse naipe. Eu vim nas costas, tá? Eles ficam parando mira, cara. Olha a estratégia desses caras. Eles ficam esperando a gente rushar. Olha lá, ó. Ah, morreu. Que merda! Eu tô um tiro, mano. Vai, Jesse, com... Eu tava um tiro. Vai perder feio agora. Perder feio. Os caras, eles é combinado. Eu tô sem cal com o menino. Eu tô sem cal. Os caras tá com cal. Tá passando a cal tudo. Onde a gente tá. Posicionamento. Aí é osso, não tem como. O cara parece que tá combinado, vocês viram? Um veio de um lado, o outro já tava estreifando dentro de um container. É combinado. Ó, tá aqui na minha direita. Na minha direita tem um. Ó lá. Ele fica esperando atirar. E o. Ah, mano, que ódio. O Eduardo vai e cai no, na pegadinha, né? Eu falei duas vezes, ele fica aspirando a atirar. Aí o Eduardo vai e atirou primeiro. Aí ele deram só na cara, filho. Eles ficam parados, fingindo que tá, tipo, que tá distraído, entendeu? Tá quitado, sei lá. Aí pra pessoa ir lá atirar e ele dá 200 capas. Eu durmo com... Metade da perna coberta e outra metade descoberta. E só de short frio ou calor dentro. Tá, tem... Ai, meu Deus. Aquele final ali era pro Eduardo segurar um pouco, a gente tentar virar. Mas aí ele, eu sozinho, os caras flanqueadão.
Tinha como. Os caras eram movimentudo, não tinha como levar assim. Pô, que ódio! Era eu que escolhia a arma, gente. Ai, que raiva. Era eu que escolhia a arma e ver essa arma velha. Barrett. Não pegou. Ai, que filha da puta. Me matou de Barrett. Não vai ter código. Não, vocês querem jogar? Eu abro o código. Tem quase ninguém na live, né, pra abrir código. Não é muito bom abrir código com pouca gente. Acho que eu não abro. Meu engajamento tá muito fraquinho. Eliezer Ramos curtiu a live. Eliezer Ramos. Ele tá escondido de carga extra. Quer apostar? Obrigada pelo like, meu príncipe. Que cara nojento. Tá lá no finalzinho, hein? Vai lá, Vitor. Obrigada pela presença, meu anjo. Oi, Eliezer, tudo bom? Eu durmo me balançando, gente. Eu esqueci de falar isso. Eu durmo assim, ó. Me balança, ficou balançando o corpo todo. Eu ouvi dizer que é uma característica de quem tem autismo, né? De certo eu tenho mesmo. Ficar se balançando. Eu fico espremida aqui. Ai, daqui! Eu, hein? Fico espremida! Voltou, Chu? Deixa eu comer um pedaço de bolo, que eu tô com meu estômago tá roncando. Peraí, peraí. Tá bom, Vitor. Não morre! Eu passo o pé na... Eu também passo o pé na cama. É bolinho, Chu, que eu tô com o estômago roncando de fome. Você quer, Tamires? É de brigadeiro esse. Acho que é brigadeiro. É brigadeiro. Porque como tem açúcar, aí dá uma animada, né? Seguro. Oh, meu Deus. E o Eduardo já tá cansado já, assim. Fazer vontade. Não tem bolinho aí, não? Você disse que sempre tem um monte. Eu comprei ontem. Aí eu falei pro Otávio, não mexe o meu bolinho, mas não adianta. Eu tinha dois e ainda tive que dar um pra ele. Olha esse cara Costa! Eduardo, meu Deus! Me amassou.
Calma aí. Eu tô sem sense, gente. Já passou, já cansou. Tá igual o Eduardo, tava dando só capa, agora ele tá dando só peito. Victor Alves curtiu a live. Oi, Victor. Tudo bom, Victor? Beijo, Vitor Jardim, meu príncipe. É, maravilhoso. Volte mesmo, meu amor. Só rocambole que tem. Eu nunca vi esse de rocambole. Obrigada que tá fortalecendo no like, vocês são top. Olha lá, não pega, cara. Ah, não estrefa não. Não estrefa não. Não, só. Rocambole eu nunca vi. Que rocambole é esse? Eu só adiciono apoiador, sim. Não sei como fala o seu nome. Eu falei, não, estrefa não. Romualdo Lima curtiu a Ficar live. junto com os bolinhos, porque aí deve ter muita opção. Oi, Romualdo, aqui deve ter muita opção. Aí aqui tem pouca. Aqui os mercados não tem muita opção. O Eduardo já foi embora, me abandonou. Quis nem saber, fi. Falou assim, ai, cansei desse joguinho. Não estrefa não, moleque. Não estrefa não. Bolinho de cria, né, tropa? Pra dar uma animada, senão dá um mau humor. Matheus Gomes dos Anjos curtiu a live. Vai, Matheus Gomes dos Anjos. Me dá um pouco de angelicalidade aí, por favor. Bora amassar, né, Lawane? É aqui, ó. O pessoal tá te assistindo aí. Fazer o nome das garotas. Não fica com medo, não. Fica com medo dele! Ah, a menina vai jogar junto com o carinha, ó. Já correu. Ei, Lawane, você já tomou um pau, né, Lawane? Eita. Meu Deus, os caras tá jogando juntinho, gente. Estreifando. Agorinha. Tá bom, Du. Pô, Lawane bagaço. Na primeira rodada, Lawane entrega. Já deixa dela nervosa. Pô, Tamiz, eu queria era rocambole. Diego Porra! Oliveira curtiu a live. Meu Deus, a menina morre, eu fico em choque, mano. A menina morre, eu fico em choque. O cara fica corajoso pra rushar, porque tá vendo que é só um. Tá de novo? Manda salve pra mim. Salve, Victor. A menina para de entregar, Lawane. Lawane não sabe jogar, não. Davi Luca curtiu a live. O Davi Luca. Ah, o cara pegou o quê? Gente, ela tá entregando. Aí o cara tá todo corajoso, a minha decência. Não dá cara, não dá cara. Cadê a outra menina? Meu Deus, cara. Eu tô zero sense, tropa. Zero sense. A menina não deixa, não fica viva. Pra eu poder botar os caras, vai ficar em choque. Aí eles veem tudo como? Segurando os dedão. Eles ficam segurando, ó.
Ele tá rilando esse puto e a mina tá dando cover. Que ódio! Pera aí, gente, que eu já olho. A menina morre e os caras vêm como? Os dois durassem em mim, ó. Se eu rushasse nele, ia dar ruim, porque a menina tava nas costas dele. Eduardo Rodrigues enviou 75 estrelas. Obrigada, Eduardo, meu amor. Caraca, a menina morreu, aí ferrou tudo. Ele fica todo corajoso, porque sabe que tem rodada sobrando. É isso. Eu tô falando pra vocês. Ele fica todo confiante, porque tá vendo que eu tô com um a menos. Obrigada pela estrelinha, meu amor. Quem ficou em choque foi ela. Meu, ela toma muito na cara. Daí os caras rusham insano. Porque se ela não tomasse tanto tiro, tipo assim, ela segurasse mais. A massa não tem como, ele fica nerdando, ó. E a menina fica dando suporte pra ele. A menina é ruim. Mas ela fica dando. Tipo, se a gente rusha nele, ela fica bagaçando a gente. Se viesse um por um, dava bom. Mas o pior é que não vem, só vai de dois. Tá fazendo bandeirão ainda, farpando. Olha lá. Bagaçou? Olha que nerd. Vem, Laone, vem, Laone. Ele tá dando a volta. Ele tá em choque, Laone. Ele tá em choque. Ó, correu aqui, Laone. Correu aqui, Laone. Vem atrás de mim. Ele vai dar a volta, Laone. Olha lá. Cadê a menina agora? Esse puto. É estratégia, meus bebês. Estratégia. É. A Lawane, ela não aguenta um ruxadão insano. Então tem que dar uma freada. Aí, Lawane, bagaçamos. Bora juntinhas. Calma, Lawane. Calma. A gente tem que pegar aquela piranha que você pegou primeiro. A gente tem que pegar ela agora. Ou ele primeiro. Sai daí, Lawane. Sai daí, Lawane. Esse vagabundo jogando coisa em você. Tá vindo aqui, tá aqui na esquerda. Tem um aqui nas costas. Deixa vir, deixa perigar. Não, não atira perto, não. Não pula pra atirar, não. Ai, piranha! Ai, que piranha! Virou muita gente! Essa piriguete, você é horrível. Virou moitinha. Que raiva. Não dá, tampinha. Desisto da minha vida de Free Fire. Ela virou moita. Que porra. Aí é golpe baixo. Não cola tiro. Ainda de mag. Laone é melhor do mundo! Faz emote pra ele, Laone, bagaça! Tô falando. Que besta, né? Eu sou muito retardada, né? Fala vocês. Ai, que retardada. Eu fazendo festa porque a Laone deu um capa. Ai, gente. Dei capa de 69 nele. Vai! Aí eles estão usando o quê? A estratégia. Vai vir um aqui nas minhas costas.
Eita, segura o dedo mesmo. Só ganha assim. Aí não dá. Não dá, né, tropa? Os caras segurando o dedo. Boa, Lawane. Não deu, não deu. Obrigado, Lawane. Você jogou muito, garota. Meus caras engolindo. A Lawane não aguenta, ela só matou mesmo. Ai, não sei. Que partida horrorosa. Não dava pra eu rushar com a Lawane morrendo. Os caras tava jogando muito duplinha. Muita play mais conhecido. Mas a menina era ruim. É porque ela tava, tipo assim, um tava dando um suportezinho pro outro. Tipo, quando eu ia rushar nela, ela virava moita, daí o cara já vinha correndo. Vocês viram como ele tava dando suporte pra ela? Aí eu não conseguia, tipo, trocar com eles de boa. E aqui é pouco gelo, né? Não dá pra, tipo, atira gelo. Aqui é só dois gelo, então tem que usar dos cover que tem, né? Aí os caras engolem a ossada. Eu fazendo festa, aquela onde deu capa. Aí o cúmulo, como se eu faço... Ah, não! Não, eu tomei costa. Aí, eu tomei dessa japinha aí, ó. Olha que filha da mãe, mano. Pegou coxinha na hora que eu dei capa no cara. Ai, gente, que coisa. Tá osso, viu? Os caras tá jogando nerdando. Aí é pra acabar mesmo. Olha lá, tá os dois aqui. É casal, viu? Cada um com a roupa do Joker. Deixa ele vir. Bora jogar eu e tu? Eu só jogo com umas apoiador normalmente. Eu abro pra seguidor também, mas eu acho que eu não vou abrir código não, gente. Deixa eu ver os likezão. Será que eu abro o código? Mas vocês não entram? Quê? Pra quê? Deixa aí. Otávio, agora eu tô ocupada. Na moral. Dei 150. Tá ralfado. Ruxa, ruxa logo, 150. Facebook falando que que eu torno apoiadora miséria. Não tá vendo meu selo aqui, não. Maravilhosa. Que fofa. Meus primeiros apoiadores, nunca esqueço. Nunca vou esquecer. Ih, fez uma barricada ali, hein? Fez uma barricada. Eita. Quer segurar peitão, é? Tô sem vida. Você falou hoje nós ia jogar Madoka, não foi? Ai, eu tenho preguiça de lootear. Adoro esses modos assim, ó, que eu não preciso lootear. Eu tenho pavor de ficar um ano procurando um cara no mapa. Ai, querendo, jogo que é uma gladiador eu e tu. Você compartilhou minha live, pô, você não fortaleceu, mané. Puxa. Ai, casalzinho, que lindo. Que lindo. Aí ele vai dizer: tá um tiro, ruxa, ruxa. Tá um tiro. Para de quebrar meu gelo. Cata esse periquitinho aí. Quieto, periquito.
Oi, boa tarde, Fonseca. Tudo bom? Boa tarde, meu príncipe. Na próxima já solta o código aqui para seus inscritos. Mas você não tá com um selinho. Bota o Notify aí, vá, para eu ver se o seu. Bota o Notify aí que eu abro. Aí, ó, baixou o espírito. Ragatanga. Um seguidor da página, né? Fortalecer, deixar o like, né, gente? Porque isso ajuda. Alexandre, é de graça. Muito obrigado por seguir. Aí, eu nem segui a página. Tá vendo, Alexandre? É isso. Agora eu abro o código. Deixa um like pro Alfama X. Eu compartilho a live no grupo do Nobru e do Serão. Vou tomar ban do grupo. Nada, o grupo não é deles não, é fake. O grupo não é deles não. É só o nome que é deles, eu acho. Se for o que eu tô pensando. 97805 49. Aí, o código é esse que tá no chat aí, ó. 97805 49. 97805 49. É isso aí mesmo. O Viana entrou. Viana é o Alexandre? Oi, Altaniro. Manda salve pro Cristiano. Salve, Cristiano. Altaniro. Sou esse aí? Ai, que chique. No leite. Coisa boa. Emulate, eu esquece, papito. Ah, nessa arma eu não tenho sense, mano. Eu não tenho sense. Quem escolheu isso? Nossa, compra o preço pra mim? Eu não comprei nem pra mim. Tô pobre, Fonseca. Pobre. Sabe de uma. Eu não ganho nada desse Facebook. Nada. Só ban. Ban eu tomo direto. Banida, excluída. Faz apagar minhas lives que dá boa. De pegar skin feminina? Qual era skin também? Francinete Moraes curtiu a live. Ah, não abre pra mim. Oi, Francinete, qual skin também? Eita, aí eu fico numa posição ruim. Boa. Nossa, o quê? Por que tomou ban? Ele toma ban de um monte de coisa, o Face dá ban na gente. Palavrinha proibida. Espera aí o patrocínio. O problema é que tem que estar engajado pra receber. Já me ofereceram, só eu não bati a meta ainda. Aí, o chuchuzão tá aí. Tem Discord? Minha call do jogo é bugada. Não, mas eu não abro o call, não. Porque não pode, porque tem umas palavras proibidas. Não. Bugou meu analógico. Umas palavras proibidas. Como você não sabe qual é? Quem? Curtiu? Ô, porrita. Obrigada pelo like. Ai, que a Dani olhando o banner disse que não é tão bonita. Ah. Eu peguei nada, meu Tadima, não. Pegar aquela coisa horrível. Eu queria mesmo, a dessa que eu tô usando aqui é a masculina. A masculina. Ai, meu Deus. Ele já se escondeu atrás do container. Eita, eu vou tomar. Tá dentro do bagulho estreifando e é usada, né? João Pedro curtiu a live. É João Pedro. Tá travando, hein? Começou. Não tava travando mais, não. Começou a travar.
Eita, não pegou meu capa. Não pegou meu capinha. Sucesso pra você. Obrigada, Fonseca. Não pegou meu capa, gente. Quando dá umas travadas assim, sendo quem chegou agora, seja bem-vindo. Aquele emote que a pessoa mais de boa. Eu vi um vazamento que eu queria muito. Deixa eu dar umas destravadas aqui porque meu FPS tá caindo agora. Não tava, não. Tava gostosinho de jogar. Esse cara é muito. Ah, mano. Esse cara, ele joga um joguinho assim meio estranho, sabe? Olha esse boteco ali em cima, gente! Meu, olha esse boot ali! Bagaça, bagaça, Viana. Vai, vai, vai com o fio. Pô, o boot dando suporte de 12 lá de cima. Pode uma miséria dessa. Só pulmão. Tu sai da moita, Dani. Ela deve estar fazendo alguma coisa e botou lá a live lá rolando. Na TV. Na TV não, que o Halida não deixa. Caraca, olha esses nerds, mano. Nem Jesus da miséria. Boa. Olha que analógico, olha que analógico. Boa, jogou muito. Olha que o moleque analógico. Mas ele é analógico porque ele é ruim mesmo, eu acho. Ai, meu Deus. Eu tô com a sense cansada, a sense velha bugada. Eu tô com medo de ruxar. Medo. Tô com medo, quer ficar escondidinho. Eu, hein? Pegando na bolsa. Eu tô aqui. Eu falei, a Dani botou na TV, mas o Rally ainda não deixa, não. Duvido, eu dó. Bagaçou. Alexandre jogou demais, filho. Movimento tudo. Vamos. Amassa, show. Eu já tô com a sensação quando vai dando essas horinhas assim, eu já vou ficando cansada. É pouco, mas é tudo. Vou colocar no evento, não. Minha cara tá horrível pra você botar na TV. Não vem essa moda, não. Não vem essa moda, não. Eita, morreu. Eu tô sem sense. Eita, aí me engoliram. Me engoliram que sabe. Isso se chama falta de café do Otávio. Eu não tô podendo tomar café não, Tamires. Pô, tô num grau de ansiedade. Se eu não cuidar, eu vou ter crise, entendeu? Eu não tô tendo que eu tô de boa, sabe? Tô tranquilinha. Mas eu sabe quando você sente que tá na porta? Tá na porta, ansiedade. Tem? Ô, Viana, deixa eu matar um. Aí, é isso. É aquele quando você tá sentindo que não. Tá começando a ficar estressado. Aí coisinhas rotineiras que você pensa assim, Foi mal. não vai dar, não vai te fazer mal, daí vai lá e faz, sabe? Tipo isso. Aí um estressezinho ali, outro estressezinho acolá. Ai, mano, sai daqui, cara. Poxa, que ódio, gente. Tá dando ruim. Suco de maracujá, então. Então, esse dia eu tomei um suco de maracujá delicioso. Oh! Essa duplinha não deu certo. Pô, fiquei com a seis. Pô, de capa! Não morre nunca.
Nem capa, nem de 80 e pouco. Tá correndo. E aí, ele já tinha rilado, parece. Concentra. Cacetra. Cacetra, tá parecendo um tiririca, chuchu. Cacetra. Tá parecendo tiririca. Suco de maracujá é top, né? Oh, é verdade. Eu fui no, comer um lanche com o Otávio e tinha suco natural de maracujá, mas não é o maracujá que você está acostumado. É o maracujazinho da roça. Oh, que delícia. Eu tô com 3 copos. Dei capa. Ah, minha mira subiu muito. Boa. Minha mira subiu demais. Da fruta mesmo, tá aqui. É isso que eu te falei. Não é o maracujazinho que é o maracujá comum. É um maracujazinho do mato. Como eu faço pra baixar o Discord? É, coloca no tio Google. Pô! Que raiva! Usa aí, vai bagaçar nas minhas costas. Os caras tá falando que tá jogando o fino. Um de um lado, outro do outro. Tá com cal. Maracujá e manga são as melhores. Oxe, qual a diferença? A diferença é o gosto. Tem um gosto muito mais cítrico, sabe? Depois você olha na internet. Eu acho que eu devolvi o nome pra você. Eu acho que é maracujina o nome. Que o nome real dela é maracujina. Aqui chama de maracujá. Pra eles é o maracujá. E o outro é maracujina. Eles trocaram o nome, sabe? Eu não tenho senso disso aqui mais. Ah, mano, esses caras tá flanqueado. Eu tenho até medo. Ai, desgrama, vai vir um Costa. Ai, tarado. Eu, hein? Duozinho insano, eu tô achando que não. Tô achando Genial. que me deu ruim. É maracujina. Oh, meu Deus, eu tava olhando o chat. Ai, que raiva. Eu tava olhando o chat, mano. Que ódio. Boa! Isso, melhorzinho do momento. Oxi! Por que que ele tá alagado? Isso! Bota squad que vai entrar. Não tem squad, uai. Squad é CS. Não tem squad, não. Melhor do mundo. Jogou muito. Bora, vem, Eduardo. Você é apoiador, você tem moral. Obrigada pela partida. Jogou demais. E eu agora vou jogar com meu apoiador. Cadê meu apoiador? Não tá nem online, seu porra. Mano, clássico. Vem entrar logo nesse caralho aqui que eu quero jogar 2x2. Que eu tô treinando pra sala, pô. Valendo 50 conto. Eu tenho uma sala marcada valendo R$ 50. Tô num treino. Entra logo aí, porra. Eduardo e Mônica? Que é Eduardo e Mônica? Tipo a mexerica e tangerina. Pra mim é tudo a mesma. Mas não são a mesma fruta também. Mas não são a mesma fruta, não. O maracujá que eu tô te falando não é a mesma fruta. Eu vou uma e depois você entra. Cadê esse menino? Ah, esperarão, hein? Tipo a mexerica tangerina. Né? É, deixa eu ver o nome aqui. Vou ver. Oi, Cantinho. Sumiu, né? Apareceu agora. Deixa eu ver aqui.
Maracujina. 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 Não, mas é a fruta. Fruta. Tem que botar assim, especificar, né? Ah, O não. Eduardo Frita, não. curtiu a live. Fruta. Ah, não é essa. Achei! Vou mandar lá no grupo. Vou mandar no grupo qual é. Vou mandar no grupo qual é. Achei a foto. Sai, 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 sai. Vou morrer. Você já morreu, mano. Meu Deus. Vocês não aguentam nem segurar um bagulho pra gente ver um. Ai, meu Deus do cega. Como é que eu já tinha passado e esse cara me matou, gente? Ai, povo mentiroso. Oi, Renan Roberto. O menino morreu. Eu tava olhando o negócio no tio Google. Trabalhando aí? Coisa boa. Meu, como é que esse menino morreu? Ele quitou? Não segura o dedo, não. Sidney Francisco, uma live. Mano, eu não sei jogar de duas. Tá fechada aqui. Ah! Que ódio! Que raiva! Essa movimentação insta-player. Incrível. Que movimentação chata. Vai, tira normal, moleque. Meu, hein? Você tá aí, né, seu porrinha? Como é que você morreu que eu não vi, criança? Eu não vi esse menino morrendo, não, gente. Rato mesmo, de bueiro, pra. Tô mirando na sua cabeça, cara de meu toba. Cadê você? Cadê você pra você não morrer? Deixa ele ver. Comprei 1 quilo de farinha. Pra fazer farofa. Tá lá no fino analógico esse ratonildo. Não ganhei 1 quilo de farinha. Pra fazer farofa. Pra fazer farofa. Ficou tudo embolado. Tudo embolado. E acertar seu toba, que é isso? Vai mirar na cabeça dele e acertar seu toba. Deus me livre, show. Aí, olha que nerdão. Bora, Teus. Eita. Meu celular não fica em pé nesse suporte, nesse pad, nesse monitor. Cadê o outro? Manda salve para o Cristiano. De novo, menino! Já mandei! Salve, Cristiano! Tem cara de teu toba. Cássio Gouveia curtiu a live. Ele fica parado ali igual um bocozeiro. Renan Roberto, obrigado por Oi, seguir. Renan Roberto, obrigado por seguir, meu amor. Meu analógico tá bugando, ó, é, bugou. Ixi, morri. Morri que eu tô cega. Ai, morri! Me dá suporte! Me dá suporte, socorro! Ele vai subir aqui e vai me matar. Ai, meu Deus! Boa! Não morre não!
Eita, ele não aguenta o tranco, ele não aguenta. Ele não aguenta o tranco, não, teuzinho. Ô, teuzinho, aguenta o tranco. Henrique Almeida, obrigada. Não fica no aberto, não. Joga gelo, isso. Boa. Tá ralfado, hein? O outro fica só um. Eu só vejo um, mano. Não vejo o outro. Olha a cabeça desse puto ali. Ai! Na hora que eu mirei no coquinho dele. Na hora que eu mirei no coquinho dele, gente. Adoro! Adoro essa miradinha assim na cabeça, né? Orish. Isso pra mim é satisfatório, você mirar e atirar. Anderson Moreno Almeida curtiu a live. Oi, Anderson. Bagaça, Teus, bagaça. Instapray. Pode ser falido, mas. Morri pra quem? E morri Costa. Quer ver? Olha lá. Morri pra um Costa, mano. Em cima do bagulho. Ai, não. Desisto. Eles querem... Olha isso. Eu tô com 8 kills, tropa. O Teus não fez uma kill. Bora, Teus. O cara me matou de cima, Teus. De cima. Eu tava bagaçando um cara ali. Ele me matou de cima. Os caras, né? Meu Deus, o cara tá. Não, o outro correndo igual a barata tonta. Agora tá confiante, né? Matou um. Meu, o Teus é horrível. A gente vai perder. Já tentou jogar na precisa no PC, Xu? A gente fica em desvantagem, Xu. Oi, Anderson. Salve. A gente fica em desvantagem porque na padrão cola o tiro fácil. Meu Deus. Na padrão cola o tiro fácil. Daí a gente perde tempo mirando. Tem que ter muito jogo de cintura para poder jogar na precisa. Boa. A gente vai ganhar esse caralho. Nem que a gente roube. Nem isso. Ah, nem que a gente roube. A gente, a gente deu uma roubada. Mentira, a gente não roubou, não. A gente jogou na moralzinha. O cara pega, te dá 200 tiro, que já cola, né? Porque a mira padrão é muito apelona. Nenhum outro jogo tem padrão, só Free Fire. E daí você vai de precisa, você tem muita desvantagem no jogo. Eu acho. Principalmente no rush. Porque no rush precisa é osso, né? Imagina. Cadê o menino? Tá... Ah, ele não vai mais não, acho. Bora, filho. Cadê ele? Ele tá montando o grupo. Ah, tá parecendo o José, esse menino. Ah, deve ser filho. Deve ser filho do José. Meu cabelo, Chu. Deixa eu ir. Deixa o Anderson. Quer vir? Mas é, você compartilha minha livezinha e dê uma fortalecidinha. Ele já tá jogando. Então vamos. O problema é que não dá pra jogar, Anderson. O engajamento tá muito fraco. Daí eu não tô querendo abrir código. Meu cabelo, ele tá ficando chapado e eu não gosto, Dani. Fica parecendo aqueles cabelos aí de véia. Meu cabelo era ondulado, ele não fica mais ondulado. Minha avó falou que deve ser a água. Porque eu gosto dele com ondinha. Ele fica, sabe, aquele liso, parecendo cabelo de véia. Ui. Ah, meu Deus, mais um vai ficar na.
Aí me quebrou. Essa bomba congelante tem um. Eu tomei da onde, gente? O cara já nem tava na minha costa ainda. Olha esse moleque parado, mano. Ai, que raiva. Nossa, voltei pra essa tristeza. Ai, sua palhaça. Henrique Juliano curtiu a live. Oi, Henrique Juliano. Se mexeu, né? Toma. Eu falei, eu vou fingir. Eu falei, eu vou fingir que eu tô parada, né? A estratégia de peso. De comprar chapinha nova. E chapinha é caro, né, Chu? Faz dois coquinhos quando lavar, dá uma secada com o secador. Fica mais ondulado, Chu. Eu não tenho secador, não tenho nada pra coisa. Vou fazer uma trança, lavar de noite, deixar dar uma secada assim. Não, mas tipo, quando tá meio úmido. Ah, dois. Olha isso, tropa. Ai, que jogo roubado. Você viu o capa que eu dei? Que mentinho. Vou fazer uma trança com o cabelo meio. Não molhado, mas tipo meio úmido. Dá um oi, tchau. É só oi, tchau. Para de morrer, moleque. Pô, não contou. Olha isso, o dele conta, o meu não conta. Há 10 anos atrás eu paguei R$ 200, agora. Nem sei, vou pesquisar. E o bom desses de antigamente é que dura muito, né? O moleque joga uma e fica parado. Quita logo, cara de meu rabo. Quita logo. Foi aqui parado que nem um bocó, não. Quando tiver quase secando, é isso que eu pensei. Olha esse boteco, mano. Tá tudo de 12. Eu, hein? Que eu fazia trança. Aí, quando eu desmanchava a trança, tava umas ondas assim. Agora você volta, né, seu porra louca? Não morre nunca esse aqui. O tiro pinando! Meu tiro tá pinando. Que ficou com 2 de vida. Era pra eu. Não dá pra fazer de insta play aqui não, gente. Movimentar. Porque os caras tá segurando o dedo. Meu cabelo não fica ondulado de coque, ele fica de trança. Mas ele fica ondulado parecendo aqueles cabelos de sereia. De budi. Meu, já morreu. Mano, que jogada linda. Que jogada linda! Que pena que não tem ninguém pra ver.
Não tá pegando. O Alison Gomes, obrigado por seguir. O Alison Gomes. Cuidado, não vai assim de boca. Morreu. Andou pra dar um capa, né? Oxi, tá mostrando que só tem uma pessoa. Como assim? Ah, eu vou embora. Só tá mostrando que tem só uma pessoa na live. Olha que maldição. Oi, Diego Duarte. Oxi. Como o menino deixou o like agora e só tem uma pessoa? Oh, meu Deus, ruxa, menino, comigo. Perdemos. Ah, esse moleque é muito ruim. Eu só tô pegando uns caras ruinzinhos. Tinha só uma pessoa, Tamires. Apareceu pra mim. Facebook? Será? Só apareceu uma pessoa. O que é isso aqui, gente? Pareceu que tinha uma pessoa só, que mostra seis. Foi, tava mostrando só um. Que isso aqui? Deixa eu ver isso aqui, peraí. Coletar. Isso aqui dá pra trocar bosta, né? Só bosta. Pera. A barraca. Essa eu quero saber, essa barraquinha aqui. Ai, eu quero esse bastão. Ó. Isso aqui é pra dar na cara, ó. É um rolo de farinha de fazer pão. Só isso que eu quero pra mãe. Deixa eu ver. Vou ter que lembrar dessas coisas. Sabe por quê? Sabe por quê que eu... Olha! Um diamante. Vai vir essas incubadoras. Gente, vai vir essa incubadora. Mas eu já tenho. Eu já tenho duas dessa roupa aqui. Mas vai vir essa. Essa é bonita. Mas não tem uma pedra, cara. Me dá aí, joguinho. Vai. Vai, vai, vai. Eu tenho três, olha. Podia pegar três pedras. Já chegou? Já chegou, né? Já chegou as incubadoras. Gente, eu não sabia. É essa que eu queria, ó. Eu tenho essa, ó. Eu tenho essa. Essa eu tenho, ó. Essa eu tenho também. Eu tenho as duas. Mas masculina eu não tenho nenhuma. Naquela época eu não tinha mais, não usava masculino. Eu achei feia essa. Agora essa é bonita. Essa aqui eu tenho essa velha aqui. Ah, essa aqui eu não tenho nenhuma, não peguei. Eu queria essa. Olha que linda. Essa jaquetinha. Eu tenho um projeto. Dá pra pegar só essa aqui. Ai, feia. Azul é feia. A mais bonita é só mais cara. Eu só gosto das mais caras. Pobre assim, né? Só gosto do que é do que não pode. Fui fazer xixi quando voltei. Tava uma parte em cada mão. Quê? Você foi fazer xixi e tinha uma parte em cada mão? O quê? De xixi? A elfa não traz só coisa feia aí. Por isso que eu gastei minhas pedras na outra incubadora que tava. Feia que dói. Mas eu gastei. Porque nunca vem. Oi, vida. Ih, achei minha... Achei meu crush. Oi, vidinha. Oi, minha deusa. Oi, gostosa. Ih, foi massacrada. Não, joga demais. Eita, vidinha amassou, fi. Joga bem ela. Adorei. A chapinha. Meu
Eu nunca usei chapinha na minha vida, sabia? O Otávio que pediu uma chapinha pra ele, que ele disse que gosta do cabelo dele chapado. Aí, não o cabelo todo. Oh, meu Deus, deixa esse boot me matralhando. Vai, Vitinho, eu morri. Tá os dois atirando ao mesmo tempo. Ai, que cara nojento, mano. Não, a gente vai amassar eles, relaxe. Tá na estratégia junto, vidinha. Aí, porque a franja dele tem uma ondinha, sabe? A parte da frente do cabelo dele. Aí ele falou que queria uma chapinha pra deixar retinho. É, e o cabelo dele é liso, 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 liso. Mas tem uma ondinha na franja porque ele descoloriu. E aí ficou com essa onda que o cabelo dele não tinha. Ela dá suporte direitinho, joga bem ela. Adorei. Correu, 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 vidinha. Pega, bagaça. Espanca esse moleque. Tá ralfado. Boa. Pega no joguinho, né? Porque vai que acha que. Cabelo chá. Já eu gosto de cabelo estilo Gisele Bündchen. Praia, cabelo litorâneo. Praia. Muito moleque nojento, filho. Meu! Alguém me matou na. Ele me matou na granada. Na época emo usava muito assim também, lambido. Você teve a época emo, Tamiris? Pô, eu também tive uma época bem gótica. Nossa, era top. Oi, que calçolinha sexy, hein? Delícia, adorei. Bora, bora amassar esses boots. Ai, me deu um pulmão. Não, vidinha, não faz sozinho. Eles estão jogando junto, o boot é assim. Mano, olha esse ele levantou? Ele deu a volta em um segundo. Esse cara é hack, gente. Não tem condição. Ele tava na minha frente, ele apareceu nas minhas costas. Não tem condição desse cara ser normal, não. Vou subir aqui. Vai dar merda. Esse cara apareceu, tava na minha frente. Ele apareceu nas minhas costas. Não, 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 não. Olha lá. Meu! Meu! Meu Deus! Errei o Rude. Você mora com quem, Jesse? Eu moro só eu e o meu filho de 14 anos. Eu tive ele menorzinho quando eu tinha 15 anos. Então é quase um irmão, né? Mas eu não vivo sem ele porque é meu companheiro. Tá louco? Ele que cuida de mim. Me ajuda. Boa, vidinha. Tem uma aqui, vidinha. Tá aqui, vidinha. Olha esse cara mentiroso, gente. Não tem condição, não. Cuidado com ele, cuidado. Vai de dor, segura o peito. Esse cara é muito mentiroso. Deixa eu ver os comentários aqui.
Gente, ele me mata atrás do cover. Que mega. E você tem quantos anos agora? Agora eu tenho 31. Perdi uma estrela. Não tá direto assim, tá ligado? Por isso que eu não tô jogando. Perdemos, vidinha. Anda junto, mulher. Anda junto, mulher. Esse cara tá com alguma coisa. Depois você me explica tudo que aconteceu lá, tá? No correio. Bora ganhar essa, senão eles vão. Boa. Esse cara é muito. Esse cara não é puro, não. Ele matou a menina num tiro só. Esse cara não é puro, não. Olha, é muito bom, né? Que a Laude tá perdendo ele. Ah, dei peitão mesmo. Nem aí. Que meiga. O engajamento caiu cedo, né? Tá cada dia pior, mané. Vou dar o fora. Não comprei 12. Acho que é a arma que qualquer um quiser. Correu, ele correu, que ele viu que era dois. Olha esse lado aí que eu vou olhar aqui. Era pra você olhar um lado que ele olhava o outro. Tá aqui na minha frente, ó. Ela já sumiu. O cara tá nerdando que sabe, os caras não querem perder pra menina, não. Tá aqui. Tá correndo muito. Deu a volta aí, vai pegar a costa. Vai, Jesse! Vai, Jesse! Vai, Jesse! Acho que agora eu vou embora, hein? Minha saideirinha. Descansar. O Face não tá subindo, então as pessoas, então não vale nem a pena, né? Lógico que vale a pena por causa de vocês, mas tipo, pelo engajamento não dá bom. Se eu continuar, sabe? Só vai caindo, caindo, caindo. Aí eu vou deixar vocês descansar. De mim, né? Da minha cara enjoada. E depois eu volto. Eu queria fazer duas vezes no dia, né? Pra ver se melhora o engajamento. Mas tá dando um desânimo também. Tá ufa. Dando um desânimozinho. Mas eu vou tentar me programar pra poder fazer duas vezes. Tipo, 3 horinhas de manhã, 3 horinhas de noite. No comecinho da noite. Viu? E obrigada pela presença maravilhosa. Amo vocês. A Dani já sumiu, né? Deve ter ido atrás do Haridon. Todo mundo sumiu, me abandonou também. Só você que não. Você é maravilhoso. Beijo, beijo, beijo. Fica com Deus, viu?